Esse é o segundo episódio dessa mesa aqui. É o segundo episódio. Deixa eu dar uma musiquinha. Acho que vai ter música. Meu Deus, começou. Peraí, gente. Começou. Você na tela. Agora, boa noite. E aí, gente, tudo bem? Boa noite. Tudo bem, muito bem-vindos a mais uma sessão do Da Vinci Culture, um spin-off da nossa campanha principal. A gente tá indo agora para a parte 2 desse spin-off, desse double shot, e a gente conclui a nossa aventura hoje com os aventureiros que viajaram pela Floresta da Dançarina, se encontraram, tiveram alguns percalços, alguns desentendimentos, eu diria. E agora o grupo viaja em direção ao seu objetivo final enquanto param no vilarejo de Porciuns, antes de chegarem ao seu destino. Antes de começar a nossa live, então, um agradecimento aqui aos nossos patrocinadores, agradecer a Corsair, nossa marca de periféricos, que está com a gente desde o começo do projeto, e a DiviHub, nossa patrocinadora principal, que está junto com a gente desde o começo nessa empreitada, fazendo com que ela se torne possível, com que ela se torne maior, com que a gente tenha braços para entregar tudo o que a gente deseja de conteúdo de RPG para todos vocês. Além disso, uma outra informação, chegaram alguns livros aqui em casa. As traduções oficiais da Wizard acabaram de chegar aqui pra gente. Uns livros, O Caldeirão e Todas as Coisas. Chegaram também Monstros do Multiverso, todos em português, um símbolozinho da Wizard. E a gente vai sortear esses livros para vocês nas nossas redes sociais, seja para nossos seguidores via sub, seja para os seguidores dos nossos grupos. A gente vai sortear para vocês esses livros para que vocês tenham acesso também ao que a Wizard está trazendo para o Brasil já em primeira mão. Não deu tempo, ele voltou. Todas as informações dadas, com tudo isso mencionado, eu recebo aqui então nossos aventureiros para começarmos a nossa segunda sessão do nosso Double Shot. Muito bem-vindos, meus aventureiros. Boa noite. Um disclaimer para a comunidade assistindo a gente hoje. A gente teve um contratempo de agenda, contratempos do ao vivo, e o Vini não pôde estar com a gente hoje, nosso Bloody Hunter, filho do Adjeren. E com isso, a gente tem entrada hoje na party da Bel Domingues, que joga na nossa campanha principal. E ela vem como uma personagem que vai se apresentar em breve. Então, uma recapitulação rápida de cada um de vocês, de quem são os personagens. Acho que Oi, quem meu, assistiu noite, gente, a primeira parte mutada, da live, pode assistir no YouTube o VOD, mas eu não tô falando tanto aqui na live, porque eu tenho que jogar lá, gente, tá bom? Mas boa noite, obrigada. Anelice se despede do pessoal da live dela. Chaven, me fala um pouquinho, quem é você? Chaven é um sátiro, né, que veio de Feywild com uma missão especial aqui de resgate. Ele tá falando, você que não tá ouvindo, Pedro. Deixa ele falar. Veio com uma missão especial de resgatar uma arcanista que estava desaparecida há muitos anos, né? E que foi vista, né, em visões recentes lá aqui na Floresta das Dançarinas, onde tinha um druida exilado, né, que poderia ajudar nessa missão. Terminou, Pet. Pode dar um F5 aí, finge que caiu, Pet. Não vai ter jeito. Já vou. Acho que deu ruim pro nosso mestre aí. Eu tô com problema de áudio aqui, eu acho, mas seguindo então, pela ordem, um do lado do outro, Madiren, escreve pra mim quem é esse personagem, por favor. Eu tô ouvindo todo mundo, não tô conseguindo ouvir o nosso sátiro. Preconceito com sátiros. Tudo bem, o sátiro ele é sábio, mas ele tá aí com a voz meio apagada. Não tem problema, eu puxo aqui o bonde. Eu sou o Adjeren, o vulgo druida que o Javen veio buscar, também conhecido como druida corno por alguns aí da mesa, não vou citar nome. Mas ele é um druida do Círculo dos Esporos, que vive na Floresta das Dançarinas. Ele estava aí curtindo seu bom banho de lama quando foi surpreendido aí por várias visitas inusitadas na floresta. E prometido aí o perdão do seu exílio de Feywild, dado que ele ajudasse aí o Chaven nessa ardua tarefa aí.
Ele, felizmente, aí, ele não caiu tanto nos encantos de Lahira quanto ele esperava, mas nem tudo é perfeito assim. Em algum momento ele teve de ceder. Mas a gente segue a vida e vamos tentar hoje finalmente achar essa bendita dessa arcanista. Arcanista. Assar, Vai ter exatamente. mais isso Boa, que o boa, boa, boa. Diamante foi Bel embaixo. Domingues, quer descrever sua personagem então pra gente? Com certeza. Boa noite, pessoal. Eu sou a Bel Domingues. O pessoal já me conhece da outra mesa, faço a Dália, mas aqui eu vou ser uma meio orc, a Zasha. Ela é conhecida pelo pessoal por ser muito briguenta. Ela participa das arenas. Ela participa de briga de rua, ela participa de briga de bar, ela participa de qualquer briga que ela possa ganhar algum dinheiro e ganhar também fama, já que ela ficou muito vaidosa por conseguir ganhar sempre as brigas dela. Ela também é conhecida por estar sempre com duas armas e ela gosta de finalizar o pessoal. Sim, é D&D. Ô, Ela é louco. brava. Muito bom, muito bom, muito bom. Maravilha. Melissa, quer descrever a sua personagem? Claro, boa noite, gente. A Lauhira é uma feiticeira muito habilidosa e ela tá em busca de rumores que ela ouviu sobre essa arcanista. Ela é muito voluptuosa, ela é um pouco desastrada, mas tudo tem um lugar muito nobre. Tudo que ela faz e que ela fala. Muito bom, muito bom. Com todos esses personagens devidamente descritos, nós, na sessão passada, Corta pra você. interrompemos a nossa gravação quando o grupo havia chegado ao vilarejo de Porciuns. E em Porciuns, vocês foram recebidos por crianças e por um fantasma. A sessão acabou quando o fantasma saca a lâmina espectral dele e manda vocês irem embora da terra dele. E a gente já começa então com vocês chegando no vilarejo de Portsmouth, de frente com esse fantasma, quando ele diz: "Saiu da minha terra!" e puxa a espada dele espectral, apontando na direção de vocês. O que vocês fazem? Eu olho para a espada, olho para ele. Eu já conheço ele, dado que eu conheço, sou da floresta aí. Essa figura Você espectral. nunca viu nada parecido. Eu olho para ele, olho para a Lahira, puxa, vem. Olho para ele de novo. É assim, boa tarde, primeiro de tudo. Vossa Senhoria, estamos aqui de passagem. Gostaria de saber como está indo o seu dia. Você fala assim com o fantasma. Sim. Bom, você fala desse jeito com ele, alguém Calmamente. mais faz alguma coisa? Alguém mais faz alguma coisa? Eu posso fazer um teste de arcana para saber se eu conheço essa criatura? Pode. Pode. Quando você rolar o teste de produção, eu não sei se o machado está sendo ouvido pelas pessoas. Tá todo mundo ouvindo o machado? Só eu que não tô Só ouvindo? você que não. Só você que não. É, Aí, eu vê se tô você ouvindo. mutou ele por acaso, povo. Aonde eu vejo isso? Embaixo da Vejo aonde? fotinha da câmera dele tem um volumezinho. Aí, se bobear, você clicou ali pra mutar ele e não sabe. Que câmera dele? Aonde? Rapidinho. No ninja No... mesmo. Não tô vendo machado no ninja. Então dá um F5 aí no teu ninja e fé em Deus. Enquanto ele. Eu Ele foi acho com que. Deus. Rapaz, esse conhecimento aí ele foi buscar longe mesmo de Arcana. O Pet tá virando fantasma de verdade, gente. Calma aí. Ele entrou muito no personagem. Exato. Voltou. Fala alguma coisa, Machado. Agora tô te Consegue ouvindo, ouvir Machado. aqui. Agora tô te ouvindo. Eu não sei se você não tava aparecendo no meu ninja, não sei por quê. Foi possessão. Voltamos. Voltamos. É, exato. Problema com o Feywild. Eu não tenho muita conexão. Eu ia falar que antes, você não tava ouvindo, falar que só entrava do mesmo jeito junto com o Druida, falando, seu fantasma. Como a gente falou com as crianças aqui, que trouxeram gente daqui, a gente só tá de passagem. A gente tá procurando um local que fica próximo daqui. Bom, Lahira, me fala quanto você tirou no seu teste. Primeira rolagem da noite da mesa. Lahira, me fala quanto você tirou. 22.
22, parece que tivemos então um progresso da última sessão para essa. Entendeu? Não, eu tô aqui já com a serpente no pescoço. Se eu não fazer rolagens boas aqui, a cobra vai fumar, porque não é possível. Da outra vez, cara. Pois é, o máximo que você tirou que eu lembro foi 9. Foi, tipo, o druida vem do meu mamilo, sabe? Na outra sessão, tipo. Uma profunda inimizade, né? Bom, então você rolou 22 seu arcana, vocês falam com o fantasma, e antes do fantasma tomar qualquer atitude, Lahira, com 22 que você tirou, você consegue perceber algumas características importantes desse fantasma. Ele é um guerreiro, um fantasma de um guerreiro, humano, e ele tem um fio, o seu arcana serviu para isso, ele tem um fio espectral que liga ele até uma parte dentro do vilarejo. Ele vai entrando pelo vilarejo, um fio de prata que guia ele até dentro do vilarejo, que parece ser a entrada de uma caverna que fica dentro do vilarejo. Bom, depois eu percebi isso. Eu tô longe ou eu tô perto do pessoal? Vocês estão juntos, os três. Vocês estão juntos, os três. Olha só, druida e sátirozão bonitão. Seguinte, se vocês olharem de pertinho, vocês vão perceber que esse fantasma tá ligado a uma caverna. A minha sugestão é que ele tá sendo controlado por alguma coisa ou alguém. Se eu fosse vocês, eu ficava longe. Quando você fala isso, ele se indigna. E ele brande a espada mais uma vez. Eu não sou controlado por ninguém. Eu protejo esse vilarejo. Essa terra é minha. Quem são vocês, forasteiros? E as crianças vão se espalhando para longe de vocês. E eles correm até próximo de uma mulher humanoide, pele esverdeada, presas. Expostas do lado de fora, e as crianças correm até você. E eles param próximo de vocês, acho, e falam: confusão ali, confusão, Zasha, gente. É. Porrada. A Zasha já dá um. Ah, tava faltando isso no meu dia. Ela já pega as duas armas dela, coloca presinha assim, e vai andando em direção onde eles falam que tá tendo confusão. E quando você vai andando, você vê a figura espectral, azulada, flutuando sobre o chão. Do fantasma que protege o vilarejo. E você vê três forasteiros. O fantasma eu conheço, né? Você tá aqui já há algum tempo, você ouviu uma história ou outra sobre esse vilarejo ter um fantasma que protege ele. Ah, tá. Então eu chego lá... Fantasma do fundador. Pessoal, o que tá acontecendo aqui? Quero saber que bagunça é essa no vilarejo. Deixando o nosso fantasma aqui todo agitado. O que é isso? Então o fantasma, quando você fala, ele dá uma... Ele olha pra vocês, olha pra ela. É, quem são vocês? Isso aí, falem mesmo. Eu tô agitado aqui agora, e balança a espada no alto. Eu já fico com a mão aqui, ó, pra tirar a espada. A gente tá assim, eu ainda não peguei nada de arma. Conforme acabamos de falar... Eu tô com a mão na cintura. Olhando pra ele com a mão na cintura, olhando pro fantasma. O fantasma, quando você chega, Zasha, ele dá uma encolhida nele. Ele tava bem grande na entrada do lado, ele encolhe. Fica mais ou menos tamanho humanoide. Para próximo, vocês acham? Eu usei minha figura fantasmagórica, eles não fugiram. Se eles forem perigosos, realmente, acho que vai ter que ser com você mesmo. Ele para do seu lado lá, botando a mão na cintura, botando a mão na espada. A Zasha, ela é bem alta, ela é bem grande também, né? Bem forte. Então, ela tenta dar uma olhada assim, meio uma encarada de cima. O que vocês querem por aqui? O que vocês estão fazendo aqui, hein? A gente só tá procurando a cachoeira que fica aqui atrás da cidade. A gente tá de passagem, a gente não queria mal, não. A gente viu as crianças ali, vou dar um oi, só pra não ser muito rude. Ninguém tá controlando ninguém, perdoe aqui minha amiga, sabe? Licença, senhorita, né? Nossa, como você é forte, grande. E eu vou chegando perto dela. Como que é o seu nome? Você parece tá à frente de tudo aqui. Sem ofensa, bonitão fantasma. A fantasma dá um sorrisinho meio assim, né? A Zasha também, ela gosta de um elogio, então ela já faz tipo... tem algumas pessoas... Eu vim dali, mostrando o músculo. Eu vim dali. Ali. eu não sou bem dessa região, mas... Sabe como é? Eu sou a Zasha, nobre, senhorita, belíssima.
Lavira. Lavira, é incrível. Tão linda quanto o seu nome, não é mesmo? Ah, obrigada, são os olhos da senhorita. Aquele ali é um druida corno e o que está do lado dele é um sátiro que eu acredito que ele corno usou também. Muitos esporos no caminho para cá. E o que uma bela senhorita está fazendo com um corno e um outro, talvez, corno? Sabe o que que é, senhorita? É uma longa história, minha brava guerreira. Mas olha, nós estamos aqui nas melhores das intenções. A gente está procurando a cachoeira que é aqui por perto. Será que a senhora tem alguma informação sobre isso? Quando vocês falam mais uma vez sobre a cachoeira, o fantasma, ele gira, ele flutua sobre o chão, levantando poeira, passando em volta de vocês. Vocês sentem, quando ele passa mais próximo de vocês, aquele leve calafrio da presença espectral e gelada, da forma translúcida, esbarrando no corpo de vocês. Ele passa flutuando por vocês. Ele olha vocês mais uma vez. O que vocês querem? O que vocês querem com a cachoeira? Distância daquela ali. Quer dizer, a gente quer só chegar. A gente quer só chegar lá porque a gente. Perto da cachoeira, pelas informações que eu trago lá de Sandriane, tem uma espécie de um mausoléu de pedra. Ele para. Vocês. E ele perde a fala. E ele bota a mão no rosto. Vocês veem lágrimas espectrais surgindo no rosto do fantasma. E ele volta. Desaparece. Seguindo o fio prateado que guiava o corpo dele até a caverna. E o corpo dele desaparece, a luz. Aí todo mundo olha assim, as pessoas do vilarejo. Cadê o fantasma? Cadê o guardião? Você sabe pra onde ele foi, Lahira, porque você viu o cordão de prata dele até um dia. Ah, não sei se vocês notaram. Provavelmente não. Mas ele foi até a caverna. Se a gente quer chegar nessa cachoeira, é na caverna que a gente precisa ir antes. Você, bonitona, grandona, a gente vai precisar de força, porque toda caverna tem alguma coisa dentro. Olha, eu acho que vocês precisam mesmo de uma ajuda e é até bom para eu ver o que vocês estão aprontando. Mas eu já vou dizendo que eu vou precisar da minha parte no que vocês vão pegar aí nesse tal mausoléu, que deve ter alguma coisa boa lá. Vocês estão atrás de dinheiro, né? Eu olho pro sátiro. Vocês estão atrás de dinheiro, né? Eu vim buscar uma pessoa. O Agirinho, ele para assim, todo cheio de lama, assim. Ele bota a mão no bolso e sai um fungo. Exato. Ele tá apoiado assim no cajado dele. Sim, eu tenho. Eu não tenho muito, moço. O que você quiser, pode ficar. Acho que você tá precisando. Aí eu pego umas três moedas de cobra assim no bolso. Eu pego tá assim. O que eu vou fazer com isso? Mas eu vou com vocês. Quem sabe tem alguma coisa, uma coisa boa pra mim. E eu jamais deixaria a bela senhorita desacompanhada. Muito obrigada. Porque esse fantasma claramente sabe onde fica esse mausoléu. E eu só espero que essa caverna não tenha um velho. Você, o último que teve, né? Vocês se encaminham, então, em direção à caverna que ela rira de onde é. E foi um turn of events muito rápido, assim, né? Porque ela chegou e vocês estavam desconfiados dela, agora tá liderando o grupo. Vamos por aqui. Então, ela meio que foi um turn of events muito, muito acelerado, por assim dizer. A gente vai dando corda, pô, sozinha ali se... Exato. E seguindo com a curiosidade aqui, eu aproveito e chego perto das hastes ali, né? Dou uma levantada no braço, assim, perto do rosto dela. Você bate, quê? Você bate, na verdade, um pouco acima da cintura dela, né? Os seus chifres, a linha dos chifres passa um pouco acima da cintura dela. Você levanta o braço. Oh! Pss, oh! Pronto. Tá sentindo cheiro o braço. Quê? Tá qual o cheiro? Alguma coisa? Qual o cheiro favorito da Zasha? O cheiro favorito da Zasha é cerveja. Então você sente aquele cheiro forte de lúpulo vindo do braço peludo do sátiro. Você, nossa, que cerveja é essa? Eu abaixo pra olhar pra ele. É um perfume maravilhoso de cerveja que ele tem. Um parece que tomou de... banho de cerveja. Tá vindo de você, é isso? Tô tentando entender isso ainda. Vamos. Conforme vocês vão andando em direção à caverna, algumas pessoas do vilarejo começam a se aproximar de vocês, né, e tomar posição para evitar que vocês cheguem, saiam entrando e entrem direto na caverna. E uma das pessoas, ela se aproxima,
Ele vem com uma criança junto dele. Ele vem abraçado com uma criança. Ele... Com licença, aventureiros, aventureiros. Ah, eu sou o Vandar. Vocês perderam alguma coisa aqui? A gente fez alguma coisa de errado? Vocês são da guarda? Eu perdi um fantasma. Eu sou do bosque. Eu me aproximo perto dela. Cubro um pouco mais da minha pele que estava exposta. Pego um lanço, cubro minha cabeça para mostrar respeito. Wanda, né, senhorita? Olha. Ele olha pra ele assim, beijo de novo, né? Esse é seu filho? É sim, meu filho. Não, olha, nós não estamos aqui procurando problema ou querendo colher impostos. Nós estamos aqui em busca de uma pessoa. Somos um grupo de aventureiros indefeso, como você pode perceber. Há algo que a gente possa fazer por você? É porque ele olha pra criança, né, e olha em volta. A gente teve alguns problemas com o bosque. O que aconteceu? Alguns de nós desapareceram e o fantasma do mestre Carius disse pra gente não ir pra direção da cachoeira. E... Ah, mas bom, fique tranquilo. Nós não somos pessoas comuns. Todo mundo aqui tem alguma coisa de especial. Eu vou fazer uma promessa pra você. Se nós voltarmos vivos, daremos uma festa. Isso. Ótimo, ótimo. Então, eu desejo sorte pra vocês. O nome do nosso guardião é Carius. Ele é o fundador do vilarejo. Ele protege a gente até depois da morte. Nossa, que interessante. Bom, olha, eu adoro histórias, como o senhor pode perceber. Será que o senhor tem mais alguma coisa pra contar sobre esse fantasma? Nossa, tô animada só de falar. Quando você pergunta isso, a criança tá abraçada com ele, levanta assim. Ah, uma vez meu coelho sumiu e ele trouxe de volta. Era outro coelho, eu acho, mas ele trouxe de volta. Ele é um plantagem muito bom. Ah, então ele é um fantasma, ele consegue pegar em coisas desse plano nosso, físico. Consegue. Aí a pessoa com ele dá um tapa, né? Para de contar mentira. Eles são aventureiros de verdade, são gente séria. Eu vou... se vocês quiserem falar com o Carius, eu não vou impedir vocês de entrar até a caverna. Nem que eu quisesse, eu conseguiria. Mas se vocês puderem ajudar a gente com o problema que acontece aqui em volta, eu ficarei muito agradecido mesmo. Eu não tenho muito, mas a gente pode dividir um pouco. A Zasha tá aqui há mais tempo. Sabe que a gente é um pessoal trabalhador, então... A gente tem algumas moedas. A gente pode até recompensar vocês, se for o caso. Que problema que tá dando aqui em volta, rapaz? Algumas pessoas sumiram. Elas simplesmente desapareceram. Vocês acordaram e ela não tava mais lá? Era isso? Elas parece que ouviram tipo um canto vindo da cachoeira. Uma música no meio da noite. E elas nunca mais foram vistas depois disso. Pra lá que estamos indo. Eu não tô ouvindo nada agora. Tá de dia. Acho que tá tranquilo, não se preocupa. Se tudo der certo, resolveremos o meu problema e o do vilarejo. Ele pega a criança e olha pra vocês. Ele fica olhando pra vocês de cima a baixo, né? Olhando, avaliando vocês todos. Tipo, pô, ela tá sem armadura, tá semi-nua. E ele vai andando. Tipo, parece uma personagem do quadrinho do Conan, tá ligado? As mulheres estavam... O homem, a armadura completa de batalha. A mulher, um vestido. Semi-transparente. E aí, ele olha vocês assim, meio tipo, desconfiado, mas acredito em vocês. A entrada da caverna, ela guarda um portal de pedra completamente bem estabelecido. E pelo que vocês já viajaram e já conhecem, todos vocês são pessoas já viajadas, ninguém aqui é nível 1. Vocês conseguem entender que ele vem da arquitetura enânica, arquitetura de anões. Então, esse pórtico de entrada da caverna é uma caverna, mas ela teve um pórtico construído com runas de anões adornando a entrada dela. São blocos de pedra encaixados com símbolos únicos anões espalhados em blocos espaçados. Então, você tem os blocos ligando o pórtico e algumas runas espalhadas por entre as pedras desse pórtico. Mas não é baixo, né?
Não, ele é alto, ele é bem alto, ele é bem alto. É uma caverna mesmo, é uma caverna bem alta, dá pra vocês entrarem sem abaixar a cabeça. E lá dentro, quando vocês olham dentro da caverna, alguns de vocês enxergam no escuro. Acho que o Agenen e a Zasha enxergam no escuro. Eu também enxergo. Tu enxerga também? Vocês conseguem ver o caminho da caverna, o caminho longo da caverna, mas quem não enxerga no escuro vê uma leve luz azulada vindo da caverna. E quem enxerga no escuro consegue ver que essa luz vem do fantasma. É, tá eu na falo. forma física dele ou só Na forma uma física luz? dele. Olha, pessoal, acho que vocês não estão aqui querendo confusão. Pelo que eu vi, vocês nem aguentam muita confusão também, né? Então, deixa que eu vou na frente e falo aí com o mestre Carlos. Eu estou aqui na vila faz um tempo, já conheci um pouco do pessoal. Ele não, também não quer mal nenhum. É, mas, assim, como que a gente vai falar para eles que vocês querem fazer uma coisa sem explicar o que é que vocês querem, entendeu? Eu preciso saber que história é essa de buscar uma pessoa, de ir na cachoeira. Vocês falam isso conforme vão entrando na caverna, ou vocês falam isso na porta da caverna? Na porta da caverna. Sem entrar. Você para na porta da caverna lá, né? Tipo, Suzana Forte. Para Isso na. mesmo. Param na porta da caverna e você pergunta isso pra eles lá, tipo, e aí, gente? Qual vai ser? Qual é o papo? Eu viro para ela e falo: ah, vem, se você tá ajudando a gente, assim, você quer dinheiro, né? Então, vamos. É, a gente está procurando uma arcanista da corte élfica de Feyord aqui com meu amigo Chave e minha colega Lahira. Assim, eu bato nela com a minha mão suja. Lomba fica no teu vestido. Propositalmente. E Você olha estamos aqui. aqui em busca de. Ouvimos alguns boatos de que essa pessoa poderia estar na cachoeira, né? A gente tá de passagem aqui para tentar chegar nessa cachoeira e parece que esse mausoléu tem alguma coisa a ver com o lugar que a gente está indo, sabe? Somos grandes amigos, como a senhorita pode ver. Colegas. Grandes amigos. Grandes colegas. Colega, grande colega. Conhecidos. Colega de trabalho. É, eu acho Vocês. que não vai ter problema, não. Mestre Kairos vai ajudar vocês. Eu acho melhor a gente resolver logo essa situação, ir atrás dessa tal amiga aí que tá perdida. E mais rápido possível, antes que anoiteça. É, porque a gente já tem o um mapa aqui, a direção de onde temos que ir. Só que a cidade ficava no caminho, paramos aqui mais para tentar colher informações do que poderia nos aguardar por lá. Por acaso vocês não viram ela passando por aqui, né? Nesses últimos dias, alguma elfa estranha, forasteira, assim como a gente? Parece que Zasha, eu não nada. vi. Não. Eu não Esse vejo muita vilarejo é um coisa vilarejo de além de mim. humanos. Eles são. É um vilarejo de humanos. E esses humanos, eles são trabalhadores, braçais, enfim. Tem algumas plantações. Alguns são apicultores. Alguns são lenhadores. São coisas bem simples que eles vendem ora para Dernas, ora para o reino de Angulares. É, eu só tô aqui de passagem, tem alguns dias. O pessoal queria um entretenimento, então fiquei mais um pouco, mas não vi nada diferente dos humanos que trabalham aqui. Bom, a conversa tá ótima, mas nosso tempo é dinheiro. Vamos? E aponta para a caverna. Vamos entrando, então. Coloca a mão nas costas do druida assim e vou meio que empurrando, né? Quando enxerga no escudo. Então é bem pequenininho atrás do druida, vai te empurrando, druida. Você vai meio que sendo contra sua vontade, andando forçado. E as duas meninas vão à frente, guiando o caminho até o fantasma. E a luz dele azulada, a caverna não tem nenhum tipo de iluminação, só a luz dele que ilumina. É um brilho azulado intenso que ilumina a caverna inteira. Ele tá encolhido. E vocês ouvem ele. Fungando o fantasma. Eu vou batendo assim na parede. Cairo, temos que falar com você, Carius. As duas meninas estão à frente. Quando ele bate na parede para comunicar, o fantasma meio que se recompõe. Ele bota a postura dele, bota a mão na espada. O que vocês querem na minha caverna, aventureiros? Posso ajudá-los em alguma coisa? Nobre, caríssimo mestre Carius, você sabe, eu tô aqui na cidade faz alguns dias, né? Já conheci o pessoal aqui, já sei um pouco da sua história, sei que o senhor era uma excelente pessoa e hoje é um excelente fantasma.
Mas hoje eu acabei encontrando com esse grupo de forasteiros que cá entre nós, guerreiros, a gente sabe que esse pessoal aqui não aguenta muita coisa. Estão sozinhos aí, largados pelo mundo, passaram aqui na vila, estão procurando uma pessoa perdida. Parece que ela foi vista na cachoeira. E a gente queria saber se o senhor poderia ajudar a gente com que porra está acontecendo por aqui, né? Fantasma dá uma suspirada pesada. Vocês mencionaram uma Mausoléu. arcanista? Ela por acaso seria uma elfa? Sim. Sim. Nesse caso, ele abaixa a cabeça. Nenhum fantasma fica preso no mundo se não tiver um assunto pendente. Eu nunca tive a oportunidade de mostrar o meu. Mas acho que chegou a hora. E ele estica a mão pra vocês. E quando ele estica a mão, um raio azulado sai dele. E vocês entram em outro local. Um local diferente de onde vocês estão agora. Vocês perdem controle do corpo de vocês. E vocês estão vendo tudo de cima. E vocês veem um humano. O Carius humano. Com os cabelos dele penteados para trás. Ele vivendo próximo de um rio. E vocês podem ver ao longe o vilarejo de Porcius. Pequeno. Algumas casas somente. Hoje ele tem bem mais casas. Ele tinha poucas casas. Vocês veem ele mexendo no rio, pescando, buscando alguma coisa no rio, lavando alguma coisa, lavando pedras. E do canto das árvores, quando o vento passa pela folhagem, vocês veem uma elfa de cabelos longos, roupas simples, um cajado preso às costas, alguns pergaminhos amarrados à cintura. Ela vem andando, ajeitando o cabelo dela, molhado. Ela vem andando na direção do Carius. O Carius olha para ela, abre um sorriso. Ela vai até ele, abraça ele. E eles conversam, vocês não entendem nada do que eles estão falando. Eles só conversam. Aí ela levanta ele, vai, abraça ela mais uma vez e dá um beijo no rosto dela. E eles continuam conversando entre eles, falando e falando. E a cena corta. Vocês estão no vilarejo agora. O Carius, ele tá na casa dele. E ele tá sentado, preparando alguma coisa para comer. E a elfa, a arcanista, tá colocando um mapa na parede da casa. E ela mexe naquele mapa, ela aponta alguns lugares no mapa. Ela aponta alguns lugares no mapa, aponta para aquilo. E ela começa a falar, e vocês veem que ela tá diferente. Ela tá meio lunática, meio ensandecida, e ela fala com muita energia, mesmo que vocês não saibam o que ela tá falando. E ela fala, fala, e o cara tenta entender aquilo, ele fica olhando, acompanhando, e não sabe o que tá acontecendo. E ela aponta pro mapa, mostra para ele, e grita com ele. E ele fica assim, sem entender. Não sei o que tá acontecendo. E ela aponta para ele mais uma vez, quando ela aponta mais uma vez, a cena corta. E vocês veem o Carius conversando com alguns caçadores. Ele aponta para os caçadores, ele descreve, e quando ele descreve, vocês veem na cabeça dele se formando a imagem de uma mulher com um corpo de serpente, o tronco de humana, e ele descreve essa mulher para vocês. Ela tem um corpo de serpente e o tronco da parte de cima humana. E ele comenta, ele vai mostrando, e essa serpente, um desenho mal feito, humanoide, feito de criança, na mente do Carius, ela avança com garras em cima da elfa. Ela morde a elfa e a elfa se desfaz. O Carius, ele aponta para os caçadores e manda os caçadores pro lugar, subir na cachoeira. E corta a cena, o Carius sobe a cachoeira, junto com ela, junto com os caçadores. Quando eles sobem a cachoeira no mausoléu, as pessoas param de se mexer, um por um. E o Carius volta sozinho, rastejando, ferido. E quando ele chega no vilarejo, ele não tem mais o corpo dele. É só o espírito. Ele tira a visão de vocês. E só de volta na caverna agora, os quatro, vendo Carius, de cabeça baixa, olhando para vocês. Ah, então é por isso que você não tem perna. Você voltou rastejando. Faz sentido. Agora tá Fantasma tudo. geralmente não tem perna, garoto. Eu tô Ah. chorando. Meu Deus, que história trágica. Eu sinto muito. Eu já vi pessoas próximas de mim serem corrompidas pela sede da magia. Magia é realmente um caminho sem volta quando não se tem cuidado. Aí eu vou em direção ao fantasma. Ele consegue sentir meu corpo se eu abraçar ele? Você abraça ele, você abraça ele, você é uma arcanista, você consegue, se você usar sua magia, você consegue passar um pouco de sua energia arcana e abraçar ele. Você Tá. abraça, você sente o corpo dele, ele sente o seu. Ele só encosta a cabeça dele no seu ombro. Eu espero que com todo esse tempo de sofrimento e solidão, você possa receber um pouco do meu calor, um pouco do meu carinho e da minha empatia pela sua história, meu bravo guerreiro.
Esse não. Esse Fala, não. pode Esse é falar. comprometido. Esse é comprometido, Lahira. Esse não, pelo amor de Deus. Já teve um velho grave, pelo amor de Deus, Lahira. Você. Um abraço, druida. Você, quando abraça ele, ele bota a cabeça no seu ombro, né? E você sente a parte do seu vestido ficando molhado com as lágrimas dele. E ele comenta sussurrando pra você. Mas vocês todos conseguem ouvir porque ele não tem muito controle da voz dele. Ele é um fantasma. Salvem a Zenkamia. Por favor, salvem a Zenkamia. Se a alma dela tiver paz, a minha também vai ter. Zenkamia é o nome da elfa. Exatamente. Eu dou uma cutucada no druida e falo, essa é a elfa que vocês estão procurando? Muito provavelmente. Eu dou uma cutucada no Javen, assim. Javen, essa é a elfa. Vocês não sabem o que vocês estão procurando? Agora, com toda a descrição do local... Não. Mais coisas fazem sentido, mas ela era uma arcanista poderosa. Eu não acredito que ela esteja morta. Mas se estiver, a cabeça daquela criatura será entregue para Lorde Canoff, o Sereno, mestre das canções e abençoado pela primavera. Meu mestre guerreiro, você sabe você tem algum objeto pessoal dela? Algo que possamos mostrar a ela, que ela vai saber que nós falamos com você? Algo que facilite esse contato? Tenho. É na minha casa. Venham. E ele sai voando rápido em direção à casa dele. Fantástico, sai voando pelo vilarejo. Vocês Vamos saem do vilarejo, saem da caverna, e ele já saiu voando. E quando vocês saem da caverna, já anoiteceu do lado de fora. As Asha sabe onde é a casa dele? Ou a gente sabe. Eu vou levando eles em direção à casa, mas eu já tô assim, ó. Falei que ia anoitecer. Vocês vão até a casa dele, a casa dele fica fechada. As pessoas do vilarejo veem vocês se movimentando, né? Aquele grupo se movimentando, e ficam desconfiados, olhando de longe pra vocês. Alguns até esboçam alguma reação de chegar próximo de vocês e perguntar alguma coisa, mas eles só acompanham. E a casa do Karius fica sempre trancada. Você chega à porta e o fantasma tá lá dentro. Vocês veem por debaixo das frestas, de todas as frestas, janelas e portas, o brilho azulado dele dentro da casa. O que, que vocês fazem? Entro e vou em direção a ele. A porta tá trancada. Pô, vou macetar, pô. Peraí, eu seguro ela antes. Você... Tento abrir, né? Rola o teste então aí, vai lá. De... Segurou o pé dela, calma. Ela, pé esticado já. Você tem proficiência em abrir fechaduras, em ferramentas ladinas? Ah, não, ela tá trancada completamente. Trancada mesmo. Tentar abrir, que ela já ia chutar a porta. Então você chega lá, dá aquela forçadinha. É, tá trancada mesmo, hein? Tá realmente trancada. É, né? Quem trancou não queria que abrisse, não. Ele realmente não consegue. A gente vê trocar coisas materiais. Opa. Você não consegue ver, ele tá lá dentro. Eu bato na porta. Bato na porta? Ô, seu fantasma. Seu fantasma. E nada acontece. Então vou bater mais forte. Pou, pou, pou. Esmurra a porta, nada acontece. Gente, acho que vai ter que ser na força mesmo. Tem algumas janelas, mas todas são de madeira e todas são fechadas também. Vocês veem só aquele brilho azulado do fantasma exalando, né, escapando pelas frestas. Ah, tem uma chaminé na... Aí? Você começa a olhar a casa em volta, né? Será que lá em cima tem uma chaminé aqui? A casa parece meio simples, né? Então, vocês ficam rodeando a casa pensando o que fazer. Aí eu olho pra Zasha, que tinha segurado ela... Olho pra minha massa, pego a massa, rebento a maçaneta. Você desceu-lhe a massa na maçaneta e a porta abriu devagar. Revelando a casa completamente escura, mas iluminada pela luz azulada do fantasma. A casa tá praticamente intocada desde que ficou fechada e o fantasma ele tá parado em cima, à frente de uma mesa e tem alguns objetos na mesa. Ele foi juntando aqueles objetos e um deles chama a atenção de vocês, que é o que ele tá, a luz dele irradiando. É uma espécie de pente. Feito de um objeto, parece ser pérola. Oh, meu Deus, eu já vi essa pérola antes. E olha de você, foi meu presente pra ela. Oh, que romântico. Eu trouxe de Vonnegut. Eu comprei na capital.
E foi muito caro, mas ela queria tanto e eu trouxe para ela. Ela gostou por um tempo, mas depois ela esqueceu como tudo. Não se preocupa. Em nome da minha deusa, eu darei paz a você e a ela. Daí eu pego o pente e fico com ele, porque eu não tenho onde guardar. Fica ele na mão, né? É, É. olhando a casa, vocês olhando a casa, ela tem alguns rabiscos na parede, algumas ranhuras em alguns lugares da parede, e o mapa que vocês viram lá colocando, ele tá rasgado agora. Ele tá rasgado, em pedaços. Tem só partes dele coladas na parede. Uma das partes coladas na parede, Larila, chama a sua atenção, que ele marca uma região geográfica muito parecida com onde o seu povo vive. Existe alguma chance de, numa visão arcana, eu conseguir ver como que era esse mapa inteiro antes dele ser rasgado? Rola o teste de arcana pra mim, por favor. Vamos ver sua visão arcana aí. Eu consigo fazer um teste de inteligência pra ver se eu lembro. Rapaz. 23. No bar. 23, Hoje a Caraca! cobra tá fumando um pastel. Tá forte, tá Acordou, veio forte. pra jogo ela hoje. Porra, hoje eu Ela veio vi. pra jogo hoje. Hoje ela veio pra jogo. Ah, porque Porque não antes é, ela a veio só rolagem pra. não é contra o druida. Exato. Na sessão passada ela veio só pra se divertir mesmo, fazer um roleplay, né? Ela veio Foi. jogar. Eu Veio jogar. deixei pra dar É. chance. Na hora que ela precisar rolar algo contra o druida, aí é um, Ah, três. não, não tem druida certo hoje. Não tem druida certo hoje. Você então passa a visão arcana naquele pergaminho e você enxerga ele inteiro. E ele mostra uma ilha. Ele mostra uma cidade litorânea, uma ilha muito grande. E ele mostra o que parece ser a costa, a parte central do continente, mas a costa dele. É isso que você vê. As marcações têm algo escrito? São só locais específicos ou vilarejos específicos, cidades específicas? Você, na verdade, você não viu, só ela que viu. Só ela que viu quando ela Ah. passou a visão arcana. Eu consigo dividir essa visão de alguma maneira com todo mundo? Não, só descrevendo. Só descrevendo. Pessoal, chega aqui mais perto todos, por favor. Eu consegui enxergar uma coisa aqui. Fantasma até atravessa a mesa e vai chegando perto também. Bom, ela é claramente uma arcanista muito habilidosa. Só alguém com anos de estudo ou de repente, se ela herdou essa magia de alguém, algum ancestral, conseguiria fazer algo tão esplendoroso como isso. Essa elfa, como é o nome dela mesmo? Perdão. Zencamia. Zencâmia, ela criou esse mapa inteiro aqui feito de magia. E tem algumas regiões estrategicamente marcadas. Você lembra dela te falar algo, mestre? Ela falava muito sobre uma ilha e sobre como ela ia concluir a pesquisa dela. Isso deixou ela obcecada. Ela não pensava mais nada, só nisso. A pesquisa dela era sobre o quê? Que eu mal lhe pergunte. Ela pesquisava. Eu não sei direito de magia, né? Mas ela pesquisava. Outros mundos, eu acho. Outros mundos, outros povos, por acaso. Eu não sei te dizer, eu sou meio ignorante com essas coisas. Nota-se que vocês formavam um belo par, assim. Me permite perguntar, assim, há quanto tempo vocês estavam juntos? Você recorda? Antes do acidente? A memória é um pouco borrada, mas nós passamos juntos pelo menos 10 anos. Certo. E para mim, assim, 10 anos para mim foi muito tempo, mas para Zencâmia foi nada. 10 anos é quase nada. Dá nada não. É pouquinho. Ele olha para você, elfo, né? Ah, você também é como ela, né? Assim, eu sou como alguns elfos. Eu sou como ela, assim, aí a gente vai ter que ver, assim. É um erro comum, assim, de confusão. A gente não se preocupa, eu tô acostumado.
Eu não conhecia ela, não. Assim, ela, apesar Ah. de ser da mesma raça. Claro. É porque tem poucos elfos aí que todos se conheciam. Comum. Acontece direto. Mas vamos voltar aqui ao importante, assim. Ela já tinha ido àquela cachoeira alguma vez? Ela gostava muito daquele lugar. Ela ia lá para meditar e para fazer as magias dela, os rituais dela. E ela nunca deixou que eu fosse com ela. Enquanto o fantasma tá falando, eu consigo dar uma olhada pela casa para ver se eu vejo alguma coisa estranha assim, porque ela morava junto com ele, né? Não Sim. sei se tem alguma coisa suspeita assim Rola um nessa teste de casa. investigação para mim, por favor. Ih, rapaz, investigação. Não é o meu forte, mas bora lá. 17. 17. É, você está procurando alguma coisa específica? O que você está procurando? Eu tô tentando procurar sinais, assim, de que talvez ela possa ter escondido alguma coisa na casa, ou talvez ela tivesse tido algumas notas, algum registro dela ali. Bom, revirando então a casa, o fantasma fica exaltado quando você começa a mexer nas coisas da casa, né? Ele meio que olha aquilo. O que você está fazendo? O que você está procurando, elfo? Ele vai passar a mão em você para te impedir, só que a mão dele atravessa você. Você sente Não, aquele só tô geladinho dando uma passando pelo olhada, seu só tô dando corpo. uma olhada. Se preocupe não, se E preocupe com o não. seu 17, você coloca sua mente élfica para funcionar e você procura lugares onde você esconderia. Então você procura em alguns lugares mais baixos, em alguns lugares mais altos, e você puxa alguma coisa da parede e solta alguns pergaminhos empoeirados. Você abre aqueles pergaminhos e são escritos em élfico. Vem. Aí sim, ó. Era isso que eu tava procurando, amigo. Todo mundo sabe que um bom elfo sempre esconde seus segredos. Você abre Vamos dar uma aquilo. olhada aqui. Lendo em élfico, são receitas. Receitas? Receitas de tipo, do quê? De sopa, de uma espécie de sorvete, de algumas sopas de legumes diferentes, de um assado de peixe muito bom. Eu viro pro fantasma e falo: me diz alguma coisa. Zen, Kami cozinhava bem? Essa parte da memória você lembra? Zenkami cozinhava muito bem, sim. Era um hobby dela. Ela gostava muito de cozinhar. Bom saber, eu vou guardar assim as. Eu guardo assim Receitas. as receitas assim e falo, Ah, pessoal. Druida, eu posso dar uma olhadinha nesses pergaminhos? Eu tô um pouco Você pode. desconfiada que não são receitas, que tem alguma coisa por trás disso. Abre pra mim, por favor. Eu dou o pergaminho pra ela, assim, abra à vontade, assim. Tá Eu aqui, te ó. entrego o pergaminho. Eu pego o pergaminho. Posso ter um teste arcana? Eu tô muito desconfiada que tem Você alguma pode, coisa. usar alguma magia, talvez edificar magia? Eu não tenho. É uma boa ideia. Eu penso assim, você talvez tenha uma razão aí, você é mais versado nas artes arcanas. Deixa eu dar uma verificada aqui. Eu vou pegar os pergaminhos aqui, vou castar um Detect Magic neles, assim, vou dar uma cheirada assim, uma Boa. lambida num Você canto. passa então, lambe. E quando você lambe, fica uma energia ectoplasmática do pergaminho que você consegue enxergar, porque você está identificando magia, e ela vem da sua boca até você. Você puxa aquilo, ela rompe como se fosse gosma, como se fosse aquela saliva da pessoa que dorme com a boca em cima do braço, guarda dormindo com a boca em cima do braço. Você sabe aquela. E o pergaminho você abre e ele é realmente arcano, tem energia arcana nele. Você tinha razão. Essas receitas aqui é do Balacobaco. Parece que elas devem ter algum tipo de magia. Sem identificar qual a escola de magia dela. É a escola de abjuração. É algum pergaminho de defesa. Pelo gosto, eu diria que é abjuração. Abjuração que vocês chamam, né? De ponta Isso. de isso. Eu pego assim, eu olho assim. Eu não sei exatamente que tipo de magia que tem aqui, mas é uma magia. Parece ser uma magia poderosa. Mestre, há quanto tempo você imagina que ela estava mexendo com magia ou estudando magia? Desde que eu conheci ela, ela já veio para cá buscando esses conhecimentos arcanos. E ela disse que
tinham coisas importantes aqui na região para ela pesquisar e a gente. E eu acabei ajudando ela com o que ela precisava, né? Então, ela veio até aqui, provavelmente especificamente por causa daquela cachoeira. Provavelmente, sim, provavelmente. E eu acredito que a cachoeira, o que acontece de diferente, quando ele fala isso, é, ele bota a mão na cabeça, não, você não! E ele olha em direção à parede. E ele olha pra você de novo, assustado, Lahira. Ele olha pra você assustado, Lahira. Vocês! E ele bota a mão na cabeça e o fantasma começa a aparecer trincados na forma translúcida dele. Trincados. E ele desaparece em vários fragmentos azulados no chão. Eu tava sentada assim, esperando o pessoal investigar. Na hora que acontece isso, eu dou um pulão e fico em pé, assim, ó. O que vocês fizeram? Cadê o fantasma aqui? Quebrou? Eu acho que foi o druida. Eu dou um empurrãozinho assim nele, no druida. Que é isso, rapaz? O cara druida, é... desequilibrado, druida, né? Força baixa. O guardião aqui da cidade, do vilarejo. Como que eu vou explicar isso pro pessoal aqui agora? É um fantasma. Fala que ele foi embora. Ele sumiu. Acho que a gente tem problemas maiores agora. Não tem agora. Nada a ver. Assim, a gente tá indo já resolver o problema do fantasma. Acho melhor voltar. A gente ir mais rápido, então. Eu vou pular de fora pra ver se tem alguma coisa pra direção que ele olhou, né? Que ele tava olhando pra parede. Tá, você sai, olha do lado de fora, dá a volta na casa. Dá a volta na casa, imagina o Sátiro dando aquela voltinha com as perninhas curtidas ali, voltando na casa, olhando. Nada, você não vê nada. Não tem na nada. Direção que ele tava olhando... Nada. Nada. Que você faz? O que vocês fazem? Pessoal, acho melhor a gente ir aí nesse lugar. Antes que o pessoal comece a desconfiar que a gente fez alguma merda aqui com o fantasma. O pessoal descubra que a gente fez alguma merda com o fantasma. Assim, leve correção, mas é uma sábia sugestão. Vamos seguir. Vocês saem, o Sátiro tá atrás da casa já. Saem um de cada vez. Vocês vão saindo. Você tá com um pente na mão, né, Lahira? Eu consigo fazer a prejudication pra criar um cadeadozinho? Pra fingir que a gente não entrou na casa? Consegue fazer, vai enganar as pessoas, vai ser uma enganação, sim. Tá bom. Você vê que consertou o cadeado ali de maneira... Você botou ele junto, e quem olha de longe acha trancada a casa. Mas ele tá quebrado, quem chegar perto vai ver. Então você mexeu na porta, e a porta se fechou. E você segue o resto do grupo, dá uma acelerada, segue o resto do grupo pra floresta. Em direção à cachoeira. Bom, o que vocês fazem então? Estão os quatro juntos novamente, o que vocês fazem? Quem tá com o mapa? Tava com... Tá comigo ou tá com o Tá com a Lahira, eu acho. Ela que viu... O mapa do... Da cachoeira? Da cachoeira. Sim. O mapa é da floresta. Eu acho que eu sei como chegar lá. Eu preciso do mapa? Você sabe chegar lá. Você conhece a região. Mapa? Que mapa? Eu levo a gente lá. Sabe que era logo depois do vilarejo? E a gente ainda teve a visão agora do fantasma, então... Tem meio que uma noção melhor de onde ir, o que a gente tá esperando. A gente viu o mausoléu agora. Viram. Ah, eu deixo os dois irem na nossa frente, eu puxo um pouquinho a Mega Orc. Ah, eu faço um gesto pra ela baixar pertinho de mim. Sabe, Florita? Eu menti quando eu falei que eles eram... Que nós éramos grandes amigos. Na verdade, eu acabei de conhecer eles e eles até agora foram muito hostis em relação a mim, sabe? Eu sou só uma sacerdotisa da deusa dos prazeres. E, bom, o motivo de eu estar abordando assim a senhorita é pra se caso der tudo errado e esses dois tentarem fazer alguma coisa contra mim, eu ainda não sei controlar minha magia direito. Se eu posso contar... Com a senhorita, pra senhorita me defender, sabe? Mulheres se apoiando nesse mundo tão caótico que nós vivemos. Eu passo a mão assim no rosto dela. Eu sabia que uma bela senhorita como você não se meteria com aqueles dois manés. Então, pode contar comigo. Eu sou boa de briga e a gente vai completar aí a sua missão. Não sei bem o que vocês estão fazendo, até agora eu não entendi. Mas a minha parte é só bater mesmo, então... Mas acho melhor a gente ficar de olho nesses dois, porque eu não sei se eles estão tramando alguma coisa.
Eu também acho. E olha, aí eu pego no braço dela. Talvez a minha magia não seja muita, mas pode contar comigo também. Vamos unir as nossas forças e ver o que que vai Sororidade. acontecer. A gente jogando Sororidade que aí, chama. a gente jogando essa aventura, deve ter o quê? Umas 3 horas de aventura que a gente jogou até agora. E acho que eu perdi as contas de quantas vezes a Lahira já falou, não, eu menti. E aí eu tava jogando. Eu ia até perguntar, eu consigo ouvir elas falando isso? Não, consegue, elas só ficam pra trás. E vocês percebem, quando você se dá conta que elas não estão atrás de vocês, imediatamente atrás de vocês, você olha pra trás e elas estão atrás conversando, meio que cochichando as duas, meio que juntas. Então, elas estavam Então o cochichando sátiro assim. tá andando, porque você que guia o caminho. Então você tá andando, né? Elfo. E o sátiro do seu lado também, o sátiro guerreiro do seu lado. E você olha pra trás, os dois estão meio cochichando juntas lá atrás. Na escuridão da floresta. Eu olho para elas cochichando assim. Eu olho pro sátiro assim. Caiu, Pet. Eu chego perto assim do sátiro. Continua cheirando a lama. Não mudou, não. E você, o seu cheiro favorito é lama? Meu cheiro favorito é a lama, assim, cheia de esporas. É a lama que eu me banho do lado dos cogumelos, assim, sabe? Boa, boa. É o cheiro que ele tem. Você dá aquela cheirada ali, um cheirinho de lama fresca com fungos. Exato, Fungos e exatamente. cogumelos. Um bom cheiro, assim, Chave. Eu acho que você é uma. Não sei em relação à beleza, mas você é uma pessoa muito cheirosa, devo dizer. Ele dá aquela cheirada e você. Passando o nariz de élfico dele no seu. E você vive com um elfo na cidade, né? Você vive com um elfo na cidade, você nunca passou por nada parecido com isso. É novidade pra você. Mas Mas ele conforme a já gente vai. viu. Opa, fala Quê? aqui. Ele já viveu com Sátiro já. Já. Ele só não lembra, né? Tem muito tempo que ele tá aqui na floresta. Vivia As duas esperando o meninas Sátiro estão fosse. atrás. Vocês depois de conversarem, vocês veem que, vocês percebem que o druida tá olhando vocês meio que prestando atenção no que estão falando. E vocês se juntam ao grupo e os quatro vão seguindo em direção à cachoeira, tarde da noite. Deve ser agora mais ou menos umas 11 da noite. Conforme vocês vão se aproximando da cachoeira. Auge da. O cansaço começa a bater em vocês já, né? E vocês ouvem ao longe o barulho da queda d'água. Da água se batendo contra a superfície espelhada de água, contra as pedras, e vocês ouvem aquele barulho da água batendo, da queda d'água. E na escuridão, com a lua no céu, uma lua tímida no céu, vocês conseguem ver o brilho da lua se refletindo nas águas, e vocês veem a queda d'água. Ela tem mais ou menos uns 12, 13 metros de altura. Então não é uma quedinha pequena. Eu posso dar um teste de arcana para ver se tem alguma barreira de proteção, alguma ilusão, que talvez a Pode. elfa pode ter colocado. Pode. Pessoal, vamos esperar um pouquinho da gente avançar. Eu preciso ter certeza que não tem nada aqui que possa impedir nossa entrada. Boa ideia. Eu também vou fazer o Detect Magic ritualístico. Detect Magic. Oito. 8. 8 você olha com confiança e fala, não tem nada aqui. Peito estufado. Nada, pode ir. Seguro. E você faz a Detect Magic, o Wagner? Faça. Eu agacho assim, eu começo a pegar umas folhas, cheirar, sabe? Tipo, fico de quatro assim, começo a rastejar, subo numa árvore assim, balanço o galho. Eu gosto muito desses jogadores aqui, assim, porque na outra mesa, na campanha que a gente está jogando, a nossa tabaxi cura, ela gata, ela cura com lambidas, né? E você tem um jeito também muito parecido de utilizar essas magias, né? Coisa muito física, sabe? É um druida, assim. Eu estudei as magias, assim, mas Exato. Você pega lá animais. você pega um pouco de cocô, né, de urso na floresta e Exato. passa o galho, cheira, dá uma lambida, não é mágico. É Nada só fezes mágico. mesmo. Nada mágico ao meu redor. O Detect Magic eu vou continuar segurando ele os 10 minutos enquanto a gente vai se 10 minutos aproximando. precisa. Então não vamos parar de andar, vamos continuar andando, margeando o rio em direção à queda d'água, certo? Sim. Isso. Eu virei assim falar, melhor irmos com cuidado aqui, porque a gente não sabe no que a gente está se metendo, e apesar de eu não duvidar em defesa, Lahira aí ser ruim de briga, né? Sim, é algo que a gente tem que levar em conta, né? Se a gente meter em confusão, a gente tá com um a menos. E nem você, nem a Lahira, que
têm conhecimentos mágicos aqui? Sabem dizer que tipo de criatura vamos enfrentar? Olha, até agora... A gente viu, na verdade, né, na visão do fantasma. Vocês viram ela como elfa, né? Isso. Não viram nada além dela como elfa. Eu posso tentar fazer um teste de natureza pra ver se eu conheço algum animal, espécie de bicho assim? Ou seria um arcana? Pode ser um teste... Na verdade... O que você tá procurando especificamente? Eu começo a lembrar do Karius descrevendo ela, né? Metade serpente, metade humana. E eu tô tentando lembrar, assim, se alguma vez eu já ouvi falar de uma criatura dessa forma, se eu conheço alguma... Um detalhe importante que ela transformou todos os soldados, os caçadores em pedras. Isso, assim, que teve ali uma rola um teste de... Pode ser um teste de arcana pra mim, ou nature, ou natureza. Pode ser um dos dois. Uma dificuldade bem alta aí. Beleza, eu vou... Cara, eu vou rolar um de natureza. Eu como druida. 19, eu acho que foi. 19? 19. Você para por um momento, tentando associar aquilo. Você fala, pô, transformou em pedra. Será que é algum tipo de górgona? Algum tipo de... criatura que... Ou cocatris, você conhece cocatris também, conhece basiliscos também. São criaturas que você conhece, que vivem nessa região, que podem existir por aqui. Então são uns levantamentos que você faz. Mas 19 te dá uma outra coisa. Você vive nessa região há um tempo. E você nunca cruzou com eles. Mas você ouviu histórias de um povo, metade humano, metade serpente, que vive na floresta da Dançarina. Eu tinha me esquecido. Eu viro assim, eu conto pro pessoal assim que eu lembrei, né? Dessas histórias do povo serpente. Eu falo: se transforma em pedra, é alguma coisa de visão, assim. Ele vê e é alguma coisa relacionada à forma como eles vê a gente. Pode ser um cocatriz, um basilisco, até mesmo alguma górgona. Mas essa questão do povo meio serpente, meio humano, eu já ouvi falar. Eu acredito, alguns animais da floresta me alertaram pra não vir pra essa direção. Oh, meu Deus, eu achava que essa história de górgona, de povo metade gente, metade serpente, eram histórias, mitos. Esse povo realmente existe, então? Existe. Eu conheço uma metade humana, metade galinha aí, que eu conheci recentemente, assim, sabe? Adora se meter aí nos prazeres com umas pessoas de idade, mas é vivendo e aprendendo, né? Metade prazer, meter as pessoas de idade. Muito bom. Eu não sei se falam sobre isso, né? Na escuridão da floresta. Pra vocês que não enxergam no escuro, quem não enxerga no escuro? O sátiro? Eu enxergo no escuro. É, acho que só o Sátiro, então, porque a Zasha e o Vajra enxergam, né? Então, chega um ponto, Sátiro, pra você, só a luz da lua começa a ficar muito embrenhada a mata quando vai se aproximando da cachoeira e fica ruim de você enxergar. Você não consegue enxergar tão à frente. Então você vai vendo o pessoal avançando, eles vão avançando. O druid, então, ele vai escalando um pedaço, passa no meio das árvores, vai se abaixando, se torce pra passar, ele vira o braço, passa todo esquisito. E pra você fica um pouco escuro pra enxergar aqui já. Tô seguindo ele, com a mão tá seguindo ele? Nas costas dele lá, como sempre. Com a mão nas costas dele, beleza. Chega um ponto, as duas vão seguindo também, né? Seguindo. Como é que tá a formação de vocês? Só pra eu fazer um negócio aqui. Tem material, uma tocha aqui? Trouxe. Eu tô na frente assim, eu empurro meu cajado pra trás assim, ó. Segura no meu cajado, pega no meu cajado, chave. Vem. Vocês estão andando em linha, é isso? Não, eu tô andando meio do lado do Borger aí. Bem do lado do Roger. É que ele tá mostrando pra onde que a gente vai, né? Mas eu tô ali do lado pra se alguma coisa aparecer. Eu também gostaria. Uhum. Você é a última, então. De... Uhum. Tá. Antes de chegar na... Opa, falei, perdão. Pode falar, você faz o quê? Você falou? Antes de chegar na cachoeira em si, eu queria parar todo mundo assim e falar, acho melhor a gente ver a situação como tá e a gente chegar de mansinho. Pra gente não acordar o que quer que esteja vivendo naquela cachoeira. Eu vou castar a Pass Without a Trace. Passar sem traço no pessoal. Falar, ó. Bom. Vou fazer aqui um segredo aqui pra vocês se embrenharem na floresta. Não se preocupem aí.
É inofensivo, só vai ajudar como vocês. Como é que você vai fazer essa magia lá, gerente? Escreve pra mim a magia, como é que você faz? Eu pego, assim, o meu cajado encebado, eu passo a mão nele, assim, e aí esse encebado começa a puxar a mão, assim. Sabe quando tem uns fiozinhos, assim, de gosma? Começa a puxar, amassar ela, assim. Eu começo a soprar e começo a fazer uma bolha, assim. Sopro, sopro, dela estoura. Vou em todo mundo, assim. E daí todo mundo fica coberto com um esporo, assim, que ele é... Ele é um esporo meio camaleão, que ele se mescla com o ambiente, sabe? Eu tô olhando não. Essa nojeira e eu tô assim... Ah, prontinho, quando cai agora em você, mas quando cai em você, ele desaparece na sua pele. Isso. Pronto, assim, não, inofensivo, inofensivo. Quando você menos esperar, ele vai estar lá te ajudando. É, vocês agora têm mais 10 no teste de se esconder. Isso. Vamos... O teste de esconder-se, o stealth. Eu tô com taça, porque eu tô coberta com esse negócio nojento. É, então, cobriu você, você olhou aquilo, que nojo, ele desapareceu da sua pele. Pra você é pior, porque você não é ignorante igual os outros. Você sabe que aquilo entrou na sua pele. Você olhou aquilo... Druida, se isso tiver qualquer tipo de veneno ou qualquer outra coisa, hoje a sua cabeça vai dormir do meu lado. Ah, nada me traria mais desprazer do que isso, não se preocupe. Muito bom. Vocês então seguem se embrenhando na mata até um ponto que você se perde um pouco deles, Chaven. Pra vocês, é difícil chegar aqui no meio da escuridão do mato. E quando você vai passando na escuridão, deixando eles pra trás, a Lahira tá atrás de você, Chaven. E você bota a mão em alguma coisa no meio da escuridão que não é as costas do Agilin. E você bota a mão em alguma coisa na escuridão e alguma coisa parece ser esponjosa, parece ser gosmenta. Você afunda a mão naquilo. Você olha e não consegue ver o que é. E é? Você não consegue ver o que é, tá escuro. Lahira, você tá até bem atrás dele e você vê quando ele enfiou a mão numa espécie de criatura que ela fica dentro da árvore. Tem um buraco na árvore e a criatura fica dentro da árvore. E aquilo ali é a gosma que fica da criatura meio que exposta pra fora. E o Agen meteu a mão no buraco da árvore e a mão dele tá presa. O Agen não, perdão. O Vaco, Chaven, meteu a mão no buraco na árvore e a mão dele tá presa lá dentro. Quando você puxa sua mão não sai. Você, ops. Agen, hein? Para, sim. Eu vou... Ai, ai, o que foi? Eu vou ver, eu conheço essa criatura, alguma coisa? Você para lá atrás, volta, né? Todo mundo para. Aquele... No meio da situação, imagina a situação de vocês. Tá de noite, tá escuro. Vocês estão no meio de um monte de galho, enfiado numa espécie de mangue, sei lá, até a tornozelo de vocês. E o Chave enfiou uma mão em uma coisa gosmenta presa numa árvore que vocês não fazem ideia do que seja. Quando você enfiou a mão, Chave, e você enfiou a mão e puxou de novo, tentando tirar a mão, sua mão não sai. Quando você olha em volta, aquela gosma da árvore, ela tá meio que se espalhando pro chão, vindo na direção dos pés de vocês todos. Ah, que ótimo. Esporos. Lama, o que falta acontecer agora? Druida, o que é isso? Você conhece a floresta? Você olhou, Druida, você conhece. É um tipo de esporos que queima carne. São venenosos. Chave, você botou a mão onde não devia, né? Mas eu... Ai, meu Deus, vamos lá. Eu consigo ver eles? Agora, se alguém estiver iluminando, sim. Se não, você tá ouvindo só as vozes e vultos. Rola um teste de ponte só pra mim, Chave, por favor. De? Constituição. Eu vou... 13. 13? Chave, você sentiu sua mão queimando e ardendo. Você perdeu 2 pontos de vida. Eu tô vendo queimando assim. Como ação bônus, eu uso meu manifestar eco, né? Sumono minha sombra a 15 feet de distância. Sim. E como minha ação, eu uso... O teleporte, o manifestar eco e troca de posição com a minha sombra. Muito bom, muito bom. Sua sombra fica lá. E como sua sombra não tem energia vital, não tem nada pra criatura se prender, ela só se desfaz no chão. Ela se espalha envolvendo a árvore. Vocês que enxergam no escuro, vocês veem que é uma espécie de seiva que sai dentro da árvore e ela se espalha no chão. Ela é esponjosa e se espalha no chão. E ela fica tentando pegar alguma coisa viva. Quando vocês estão longe dela, vocês conseguem enxergar ela. Ela vai voltando, se voltando, envolvendo a parte de baixo da árvore, envolvendo o tronco da árvore. E vocês veem aquela uma espécie de fumaça saindo da árvore quando a seiva, que é alienígena, que não é daquela árvore, vai se juntando nela e queimando um pouco do tronco.
Wesley, você vê a mão do Chaven e tá com queimadura na mão ele. Parece que ele foi picado por diversas formigas. Eu olho e agora ele veio pra perto de mim. Aham. Uhum. Chego perto assim, deixa eu ver essa mão aí, Chaven. isso aí não tá nada bom, não, mas não se preocupa, quando casar a Sarah. Não precisa fazer o seguinte. Não. Guarda a mão no bolso. Depois eu dou uma olhada, não se preocupa. Mas a gente. Mas você não precisa. Não dá pra você continuar. Sim, né? Vê se tá com movimento, a dor passa. Você segue, então. É isso, só que agora, em vez de botar a mão nas costas dele que mandava, eu seguro, né? No pouco pano que ele tem. Eu viro assim e falo. Mais de mim. Não me solte. Eu vou fazer o seguinte, eu vou trocar de lugar com o Chaven, eu vou deixar ele na frente segurando o ombro dele, assim. Vai empurrando ele, né? Você vai empurrando ele. Exato, assim, sabe? Mas eu recomendo a gente encontrar um lugar seguro, né? Descansar por algumas horas até, pelo menos, o dia começar a clarear. Que vocês três enxergam, mas eu não estou enxergando mais nada aqui. Ai, eu acredito. É um inútil. Vocês então. A não ser que alguém tenha algum recurso nela aí, né? Eu acho que não tem problema descansar um pouco, mas até raiar o dia vai demorar algumas horas. Você que tava com pressa, Chave. Alguém tem algum recurso mágico? Olha, eu tenho uma tocha que eu por acaso achei aqui. Ela futucando as coisas dela. Tirou a tocha dos bolsos do vestido sempre transparente que ela tinha. Um bolso aqui. Chega a ser um recurso mágico, mas. Da minha bolsinha. Um recurso mágico tem uma tocha, certo? Quando vocês saem do mangue, então, dos galhos retorcidos, que vocês vieram até chegar na base ali da cachoeira, né? Você tem a tocha na mão agora, Chave, você consegue acender a tocha. E você vê a cachoeira imponente lá, são 18 metros, 13 metros caído de água, a pressão da água batendo contra o lago, contra as pedras do lago, aquele barulho bem, bem elevado da água se batendo com pressão. E a subida para a cachoeira, que é uma subida íngreme e não tem rota para subir, tem que escalar. Para subir na cachoeira? Exatamente. Aquela pedra cheia de limo, escorregadia, e a subida é escalável. Tá. Eu quero fazer um teste de enganação pra fingir um desmaio. Rola aí o teste de deception. Já posso rolar o meu ensaio? Ah, não, Gaia, não. Rola o deception aí, Lahira. Rola o ensaio aí. Carregando a Lahira. Ih, ó, eu rolei mal, Lahira. Quanto foi, Lahira? Não vou aguentar subir tudo isso, 19. E eu desmaio. Tirou quanto, imagina? Eu tirei 15. 15? Bom. É, 19 ela foi melhor com você. Você vê que você ficou preocupado que ela realmente apagou e ela cai em cima de vocês, acha? Eu seguro ela. Vocês não têm noção? Essa menina, ela não aguenta essas coisas aí que vocês estão inventando. Fica andando à noite, fica andando na selva. Não sei o quê. Vocês não veem que ela é uma nobre, elegante senhora? Que não deve ser tratada como vocês estão tratando ela. Isso é um absurdo. Olha só, eu acho que a gente devia esperar raiar o dia, alguma coisa assim, pra gente poder subir de outro jeito. Quer saber? Tem uma sugestão melhor aí. Ô Druida, dá uma olhada aí na área e vê se não tem outro jeito da gente subir. Porque eu sou forte, eu sou demais. Mas eu não sei se eu consigo escalar eu e ela, e vocês com certeza não vão conseguir escalar. Talvez tenha uma solução pra isso. Eu tô segurando ela aqui, ó. Eu olho. Além dos cascos, né? Você não... A Lahira, ela tá meio caída assim, no seu braço, tipo, meio assim, né? Ah. Com o olho aberto. Desmaiada. A mimir. A mimir. Vocês fazem. Eu vou. Cara, assim, eu vejo a. Eu olho pra Zach e falo, olha, a gente pode esperar aqui o quanto você quiser, mas. Por minha experiência, esperar no pé da cachoeira, quando tem alguma coisa atrás da cachoeira que é problema, assim, pode não ser tão bom. Acho que minimamente lá em cima a gente vai conseguir ter o terreno alto contra qualquer tipo de vista. Mas o que vocês estão procurando tá dentro da cachoeira? Tá em cima da cachoeira?
Está ao redor da cachoeira. Eu, inclusive, falando nisso, eu queria ver se eu... a gente chegou na cachoeira, efetivamente. Sim, chegou. Eu... O lugar que você procura é bem importante, boa pergunta que a Sasha fez. Você conhece o local bem, o Agile, você já veio por aqui mais de uma vez, né? Você está aqui há muito tempo preso no plano material. E o lugar que você procura é um platô, é uma espécie de construção num platô que fica no topo da cachoeira. Tá no topo da cachoeira, o Sim, platô? sim. Então, eu viro para ela e falo, olha, realmente o que a gente está procurando tá lá em cima da cachoeira. Se ela tá, se a Lahira aí ela teve um mal súbito, comeu alguma coisa que fez mal para ela aí, Ficou não posso velho. fazer, não posso questionar o piriri dela, né? Tudo bem, acontece com todos, Lahira. A gente entende. Então vocês vão E parar de aí, cansar? Como mas que a gente eu vai subir? A gente pode Ah, tentar, né? eu tenho um plano para isso. O problema não é subir, o problema não vai ser subir, o problema vai ser o que a gente vai encontrar quando a gente chegar lá em cima. O platô, ele é depois do topo da cachoeira, no Sim. topo, né? O problema está que o lugar que nós buscamos está no topo daquela cachoeira. Descansar no pé dela seria pedir para o que quer que esteja lá em cima descer atrás da gente, ou vice-versa. Olha, eu passo a mão assim no, na, na parede, não sei o que que é, né? E se colocar escorregadia? Sim, tem limo nela. Não em toda, mas em várias partes dela é coberta de limo. Olha, se vocês quiserem, a gente pode tentar, mas tá vendo? É difícil, até pra mim. Sou forte, mas não sou áspera, sei lá. Eu vou pegar assim, eu vou olhar a cachoeira. Eu tenho uma cantrip que é moldar água. Eu consigo moldar uma escada simples usando a água da cachoeira. Mas ela é eu gosto muito simples. dessas ideias criativas, eu Porque gosto muito. Então você vai conseguir, porque a ideia é muito criativa. porque eu consigo congelar a água, então eu moldo ela ali no formato de Ela nem precisa escada. ser congelada, você faz uma escada de água. Uma escada de água que te leva até. E ela não leva inteira, mas ela quando chega num pedaço, desfaz a de baixo e faz pra E cima. faz Então é assim, meio que exato. tipo. Eu tô vendo tudo isso e eu tô tipo chocada. A druida abre o olho lá. O druida é Exatamente, útil. assim. Eu Com, viro ali. qual, qual a altura dessa? Uns 13 metros. Uns 13 metros? Eu consigo pular direto, né? Você consegue saltar 13 metros? Rapaz. Mas sem Você fala isso ver? com essa naturalidade? Uma galinha. É, cara, A puta gente tá búlgara do aqui caralho. discutindo aqui, fazendo a linda escada da É, Elsa ali pra subir, né, a cachoeira. eu consigo pular. Você poderia fazer o scout, então, se você quiser. Eu vou Eu não levar enxergo então lá em cima. a Lali. É. Eu viro e falo, ó, façam o seguinte. Eu vou ir na frente pra ver se tem alguma coisa ali em cima suspeita. Vocês acudam aí pobre indefesa, donzela aí, a farma, né? Um pedaço de trás, toco de enchente, assim, seja o adjetivo que quiser. Enquanto isso, eu vou indo na frente. Se tiver alguma coisa limpa, eu jogo uma corda, assim, pra ficar mais fácil de subir, ou alguma coisa assim, Bom, se vocês precisarem. você sobe, vai fazendo escadinha de água, um degrau atrás do Isso. outro, você vai subindo, escalando a cachoeira. Eu E vou vocês tentar. quatro, vocês três ficam lá embaixo então, né? O Chaven, a Zasha e a Lahiri ficam lá embaixo, certo? Ou o Chaven vai pular lá em cima? Hein, ô Chaven, você vai pular lá em cima ou você vai... Não, né, Thiago? Eu vou. Então, é porque na verdade lá em cima, na verdade agora com a luz da lua você consegue enxergar, né? Consegue enxergar com a luz da lua. Mas você não conseguia enxergar onde você estava porque estava coberto de um emaranhado de galhos e folhas e árvores. Então enxergar ali era realmente difícil, mas lá em cima você conseguiria se Não, quisesse. O Agilen sobe e eu vou vocês três ficam subir. lá embaixo. O Agilen, quando você chegou no topo, você perdeu completamente a visão deles. Parece que as brumas da água lá embaixo escureceram sua visão aqui de cima. Você não consegue ver eles lá embaixo. Então você está tipo 13 metros acima, você olha para baixo, cadê eles, caralho? Tem uma neblina cobrindo eles. Rapaz, Vocês lá tá embaixo, nervoso. vocês três lá embaixo, o que vocês estão fazendo enquanto estão lá embaixo esperando? Tô Tô olhando. desmaiada. Tá desmaiada no colo da Zasha. Eu tô Você tá olhando pra segurando cima? e tô esperando, olhando lá pra cima. É, que demora. Você tá olhando pra cima, né? Então aquele vaporzinho de água batendo no seu rosto, da cachoeira batendo contra o espelho d'água. E quando você olha pra cima, olha pra baixo, esperando, você tem a ligeira impressão, Zasha, de uma sombra
passar por cima de você. Então, eu tô segurando ela aqui num braço e no outro eu já puxo a minha espada pequena, short sword. Puxa a espada. E vocês fazem o quê? O Adlin em cima, e o Chaven faz alguma coisa? Você vê que a Zasha puxa a espada, ela rira. Você não tá desmaiado, você tá fingindo, você vê que a Zasha puxa uma espada também. Eu acordo. Ai, meu Deus. Passou. Acho que eu tive o que os modernos da capital chamam de pressão baixa. acho que foi um relapso. Aí eu dou um toquinho assim nas costas dela, vejo que ela tá em posição de luta. Nobre guerreira, você pode me colocar pra baixo, por favor? Aí eu coloco ela assim... Mas olhando, falou, pessoal, acho melhor tomar cuidado, porque não sei o que uma coisa passou por aqui, e aí eu já puxo a outra. Quando você bota ela no chão, vocês veem uma sombra rodeando vocês, e uma outra sombra rodeando vocês, e eles começam a falar em élfico. Algum de vocês fala élfico? Eu falo élfico. Você fala élfico? Você também fala Chaven, também fala élfico, né, Chaven? Ou não? Ah. Fala, só tá as achas, entendeu? As achas ficou tipo, o que tá acontecendo aqui? e as sombras falam, você não é bem-vindo aqui, o seu povo não é bem-vindo aqui, vocês fizeram isso, vocês fizeram isso, vocês fizeram isso, e eles começam a rodear vocês falando isso, e desaparecem. Ai, eu sempre soube que Sátiros tinha uma péssima reputação. Eu não tô entendendo nada. Hã? O que você fez? A sombra. Sátiro, o que você fez, Sátiro? As sombras estavam falando que o povo desse Sátiro arruinou tudo que tava aqui. O Ágirin. O Ágirin. Você não ouve nada. O Ágirin, você chegou, terminou a escada. E à sua frente, você vê uma vasta extensão de árvores retorcidas, moitas espinhosas e uma espécie de braço de pedra saindo de uma enorme roseira retorcida. Um braço de pedra de dentro de uma roseira. Esse lugar aqui em cima, no topo, platô, parece muito menos com floresta antiga que deveria ser e muito mais com uma espécie de jardim que foi abandonado por muito tempo. Olhando mais adiante com a sua visão noturna, você consegue ver outros reflexos, outros pedaços de braços de pedra, cabeças de pedra, outras esculturas de pedra embrenhadas no meio das roseiras e das plantas. Esse jardim abandonado, no final dele, você vê uma espécie de... pairando sobre o jardim, cobrindo ele, uma construção em ruínas, no topo de uma colina escarpada. É o local onde você gostaria de ir. Quer dizer, o Chaven decidiria ir. Eu olho para o local, para as ruínas, olho para os arbustos... realmente eu vou buscar o pessoal, porque aqui eu vou precisar de. Eu vou precisar aqui de uma ajuda aí. Acho que a Lahira vai ser bom pra distrair o bicho enquanto a gente pega a elfa. E dá você pra... vira as costas pra descer? Quando você vira as costas pra descer, você ouve uma voz no fundo da sua nuca falando com você. Irmão? Irmão? Não se vá ainda. Temos muito a fazer juntos. Opa! Acho que endereço errado, moça. Quando você fala, opa, não é comigo não. Vou descer. Você começa a conjugar seu molde de água de novo, moldar sua escada pra descer. E a criatura sussurra mais uma vez, mas agora de maneira arcana. Rola um teste de força de vontade pra mim, por favor. De seu sabedoria e de resistência. Salvaguarda de Utsa. Sabedoria. Salvaguarda de sabedoria? Wisdom saving throw. Famoso Wisdom. Famoso. Eu tomo um 20 não natural. Um 20 não natural? Isso. Magia pra você e encantamentos em especial com você não funcionam tão bem. Então você sente quando aquela criatura, alguma criatura desse bosque, sussurra alguma coisa pra te encantar, pra te hipnotizar. E você só sacode suas orelhinhas. Tem muito músculo aqui dentro, minha filha. Hoje não, Satanás. Já tem uma aqui no meu ouvido, duas cabejadas. Eu vou, O fato de tomar banho de lama, não tomar banho de água de verdade, né? Cria uma espécie de resistência, uma capa de resistência em cima de você. Porque tem fungo no seu ouvido o tempo todo, você não ouve muito bem, mas é um pequeno preço se pagar.
É por isso que não desce assim, sabe? Lahira aqui, ó. É isso. Mas vem, vendo que ela jogou uma coisa arcana assim, eu vou dar uma acelerada assim, eu vou só pular na cachoeira, cara. Então você jogou. Eu vou me jogar assim, vou tentar fazer um. Vou tentar endusar Cantrip pra fazer meio que Pra diminuir um pouco da pressão da queda. Isso, eu vou fazer meio que um escorrega assim, sabe? Rola um teste aí pra mim de acrobacia, por favor. Ih, rapaz, essa aqui eu não sei se vai dar bom, não. Que pedra. É um natural. Um natural. Você caiu, em vez de escorregar, você pisou em falso na sua escada de água. Você fez a escada de água e pisou em falso. Não deu tempo de fazer o resto dos degraus, porque você estava caindo. E você foi virar para cair, você caiu de barriga na água. E você tomou o total de 2d6 de dano. 2d6. De impacto. Foi 5 de dano de impacto. Beleza. Eu rodo Contusão. aqui? Ah, Você sei que bum, eu faço. bateu na água. E vocês ouvem só quando o Adrien cai na água, aquele splash saindo da água e o corpo dele afundando, pesado na água. Tinha tempo que você entrava na água, né? Limpou muito de você quando você caiu na água. Eu saio da água meio. Vocês veem o Adrien saindo da água. Sai um novo homem assim, né? Cabelo Aquela. liso, escorrido. Ele é um pouco mais magro do que parece, porque a capa de lama saiu do corpo dele, então mostra que ele é bem magricelo, o que dava um pouco de substância pro corpo dele era a lama. Então ele sai da água molhado, igual um poodle. Como vocês fazem? Eu olho para trás. Eu também. Que é isso? Também olho um pouco assustada. Demora um pouco para entender que é ele. Achei que era alguém que veio atacar a gente. Eu estava preparada. Vocês ouviram só o grito dele, mas foi muito rápido. Ele tava muito perto de cair na água. Já só. Caiu na água. Exato. Eu chego até ele, eu estendo a minha mão para ele levantar. Tirou você da água. Poxa, druida, eu achava que você era mais habilidoso com a água. Infelizmente eu tô distraído aqui, sabe? Tem alguém pingando veneno no meu ouvido esse dia começou, sabe? Tá me distraindo, mas não se preocupe, eu preciso de mais do que isso para cair, sabe? Quem faria tá maldade com você? Ah, é o tinhoso em cima da gente, mas sem tempo para isso. A gente temos problemas piores. As sombras ainda estão rodeando? Não, não mais. Elas foram embora. Não. Ah, beleza. Então não vejo nada assim. Eu chego e falo, ó, seguinte, eu achei onde a gente precisa ir. Essa notícia boa. A notícia ruim é que parece que tem alguém lá em cima que quer que a gente fique lá por mais tempo do que a gente deveria, assim. De preferência para sempre, não vivo necessariamente. O que vocês fazem? Não dá pra gente subir na sua escada, não? Dá, a gente até consegue, mas eu já aviso que é lá em cima é perigoso. A gente vai precisar tomar muito cuidado porque assim que a gente terminar de subir essa escada aqui, a gente vai estar frente a frente com o que quer que esteja que tenha ceifado o amigo aí, o nosso caro e passado amigo Carius. Sugiro que o que quer que precisem preparar e já se preparem porque assim que a gente subir ali de volta, a gente não vai ter descanso. Então eu já subo, pego as minhas duas armas assim. Vamos. E no que você começa a conjurar a sua escada de água, preparando a sua escada de água, a gente vai pro nosso intervalo de hoje, para todo mundo ir no banheiro beber água. E a gente volta para continuar Segundinho. a escalada e a busca do resgate na Floresta Dançarina. E a gente conclui, pra gente concluir o nosso double shot. Obrigado a todo mundo aí no chat, a gente já volta. Gente, eu vou deixar esse vinho rapidinho, eu já venho, tá bom? A gente bate um papinho nesse intervalo.
porque o Facebook pede pra mim se eu vou aparecer em outras streams, pra eu estar na minha stream também, entendeu? O Facebook sempre pede isso pra gente. Então, perdão pra não estar... Gravando da baixo? Ixi, peraí, gente. Melhorou? É que eu acho que meu microfone tá bem baixo. Melhorou, gente? Melhorou pra vocês agora? Então, quando a gente faz uma live em outra... Quando a gente aparece em outra plataforma, o Facebook sempre pede pra gente estar com a nossa live ligada também. Então, gente, perdão que eu não tô interagindo tanto com vocês. Porque, enfim, eu tenho que estar focada lá no RPG, né? Mas o RP vai voltar daqui a pouquinho, tá bom? Daqui, tipo... Morinha, vai ser o RP, tá? E hoje o RP vai ser super legal, porque a base das lâminas ficou pronta. Tá a coisa mais linda do mundo. Tá muito, muito linda. Enfim, vamos ver o que que a... O que a Morra vai aprontar hoje? Base não vai ser na água também? As lâminas têm tanto uma base na terra quanto na água. As lâminas têm base nesses dois lugares. Mas na água é bem simbólica, assim, na água é só um negocinho, sabe? É mais na terra mesmo. Oi, Ronaldo, não. O RP é mais tarde e não vai ter react, gente, tá bom? Aí não vai ter react, tá? Ver uma mansão maior quando tiver as devotas. Ai, não, porque eu gostei daquela casinha. Qual feiticeira você já tá tirando? Qual arquétipo? Wild Magic. Wild Magic. Minha subclasse favorita do D&D. Literalmente, assim. É a que eu mais gosto. Dá umas caras no mundo de Forgotten Realm depois? Eu vou sim. Não, tô amando, gente. Tô amando. Eu tô louca pra fazer a gravação pessoalmente. Eu vou fazer agora dia 10 e dia 11 com essa galera. Tô muito animada. Gente, só avisando vocês, quando acabar aqui, eu vou abrir outro VOD, tá? Então aí eu encerro a live e abro o VOD do RP, tá bom? Então, sim, Vinícius, é tudo. É que a gente não teve nenhum combate... Gente, minha sobrancelha tá. Obrigada, Diogo, pelas estrelas.
A gente não teve nenhum combate, tipo, pesadão, assim, que você achou mesmo que o Master não pediu pra rolar o D100. Mas ela ficou pronta? Ficou. Ficou. Já criamos o canal de VOD, chama Lives da Nerissa. Chama Lives da Nerissa. Eu postei no meu Twitter, Ivi, dá uma olhada lá. Não vai ter react, Esther. Não vai ter, meu amor, tá bom? É, então, eu também gosto assim, Emily. Eu gosto do combate. Mas eu acho a interação uma parte mais legal, assim, do RPG, né? Acho a parte mais legal. É, não vai ter... Vai ser presencial, Fê. A gente vai gravar. Tô muito animada. Pena que nosso projetinho não deu certo, né, Fê? Eu tava muito animada, cara. Você sabe que se tivesse dependido de mim, aquele projeto teria dado super certo. É que, infelizmente, não... algumas coisas não dependem só de mim. Mas eu joguei T20. Eu joguei T20, inclusive. Eu lembrei de você e da B. Teu presencial? Eu acho que é 10 e 11, mas eu acho que é gravado, Doug. Acho que tipo, a gente vai gravar e aí depois eles vão dar uma data... Ih, vai voltar aqui, gente. Eles vão dar uma data que vai ir pro ar. Deixa eu voltar aqui. Cara, essa não dá, velho. Essa não dá. Essa eu passei mal de rir. Chegou nesse episódio já? Chegou nesse episódio já? Ou... 15 segundos, voltando pra vocês já, hein? Tá, beleza. 10. Que bonitinho esse make-up. 5, 3, 2, 1. Vocês na tela. Voltamos, então, pra continuação do nosso Double Shot. Resgate na Floresta da Dançarina. Será que vai ser um resgate mesmo? Não sei, vamos descobrir agora. A gente, então, saiu para o intervalo quando o Adrien criava uma escada de água, moldando a cachoeira, fazendo a cachoeira fluir ao contrário, tal qual o Shiryu, e moldando uma escada de água que guia vocês até o topo, até o platô da cachoeira. Vocês sobem pela escada de água. Quando vocês pisam na água, ela é firme, ela é sólida. Então você bota aquela pras achas, principalmente que não é marcanista, você vê aquela água daquele jeito, você bota o pé nela e ela é firme. Você pisa e seu pé fica tranquilo. E vocês vão subindo até o local onde o Adrien já tinha ido antes. Sobem todos um de cada vez, chegam no topo e vocês veem aquele jardim abandonado com roseiras e espinheiras e braços de estátuas e de pendentes, né, das roseiras. E cabeças entre as árvores e pedaços de pedra, ora entre as árvores, ora entre as plantas, ora caído no chão. O que vocês fazem? Eu tô encantada com aquele lugar. Eu genuinamente acho a cena muito poética e muito bonita. E eu infelizmente esboço essa reação genuína de, ao invés de eu estar preocupada, eu acho aquela cena muito linda. Boa. Deixa eu só pegar um negocinho aqui. E os outros fazem o que enquanto isso? Vocês chegaram ali em cima, o que vocês fazem? Eu vou perguntar pro Adrien se a gente tem que investigar alguma coisa, que lugar que a gente tem que ir, que horas que vai sair esse tal inimigo valoroso. Já tá aqui, já tá ouvindo a gente. Eu aponto pra ruína lá em cima e falo, olha, a partir de agora aí, fiquem atentos que quando eu tava aqui em cima, tentaram me abalar, mas já tô aqui calejado de alguns dias resistindo, então não persisti, mas vocês podem não ter tanta sorte aí. Então o pessoal aí, eu olho pro Chave assim que abre a boca qualquer coisa que acontece, né? O Adrien ainda tá chateado que o Chaven falou primeiro pra narrar dos detalhes da quest do que pra ele. Mas tudo bem. O Chaven não tem osso na língua, não. Eu perdi o pezinho da Aura Trace, então acho que tá todo mundo sem o. Tá sem.
Tá sem ainda, mas eu viro assim e falo, olha, vamos tentar avançar o mais sorrateiro possível sem chamar muita atenção. Acho que Boa. aqui não é Vocês vão seguir em direção à colina, onde tem uma casa, uma grande casa, abandonada, tal qual esse jardim. E conforme vocês vão seguindo pelo caminho aberto nesse jardim, onde deveria ser uma floresta antiga, com árvores bem próximas umas das outras e de difícil acesso, é uma grande clareira, as estátuas caídas entre as roseiras parecem que se movem. Todos vocês têm a mesma impressão ao mesmo tempo. Conforme vocês andam, parece que um dos braços das estátuas se move. Parece que uma das estátuas estava numa posição e quando vocês olham, ela está em outra. Eu tiro a minha adaga que fica presa numa espécie de uma seda amarrada na minha perna. Eu tiro a minha adaga já pra ficar pronta. Eu já Vocês ouviram pego. isso? Eu ouvi. Eu Coisa vi. boa que não é. Tá escuro aqui ainda. Tá escuro aqui ainda, mas é que dá pra enxergar a luz da lua, né? Eu olho pro Chaven assim, tá, ele perguntando se tá escuro. O Chaven, ele. No último embate que a gente teve, ele fez alguns feitiços de longe, né? Tentando lembrar. Acho que sim. Então eu olho pro Javen assim, eu falo: Javen, vamos precisar, acho que é melhor se preparar, a gente vai precisar aí de uma ajuda. Eu vou avançar um pouco mais o grupo, eu vou acender uma tocha. Bom, então quando você acende uma tocha, você acende ela bem próximo da colina já, e você percebe os dois arcanos, o Adlin e a Lahira, percebem quando algumas sombras se afastam de vocês. Elas estavam muito próximas de vocês, seguindo vocês pelas árvores, e quando você acende a tocha, elas se afastam de vez. Se afastam. E Lahira, você ouve algumas das sombras sussurrando seu nome: Lahira, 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 elas vão se afastando. Alguém mais ouviu isso? Será que mandaram essas sombras para me perturbar? Para me sequestrar? Ai, eu tô com muito medo. E aí eu vou me aproximando do druida. Olha, eu sei que nós temos nossos impasses, mas. Agora ele tá limpo, né? Eu sei que nós temos nossos impasses, mas eu tô com muito medo. O Ajirin, ele pega assim, ele vê que as sombras afastam da tocha, assim, ele tenta aproximar a tocha da Lahira assim pra ver se ela vai embora. Não consegue. Vocês vão avançando então em direção à construção. Isso. E conforme vocês vão avançando, vocês enxergam. Vocês que são mais velhos, principalmente, o Adlin e Chaven, vocês enxergam alguns símbolos que pertenciam ao antigo império, que existia no plano material, e se foi há algumas décadas atrás. O antigo Império Teodiano. Esse local, esse mausoléu, essa construção, ela pertencia ao antigo Império Teodiano. Era uma instalação de estudos mágicos do Império Teodiano e ela ficava aqui por um motivo específico. Você não faz ideia de qual seja. E vocês estão agora na entrada da construção que vocês fazem. Posso fazer um teste de história? Pode fazer. Quando eu sou perguntar se é lá dentro que a gente tem que buscar a pessoa, achar a pessoa. A gente vai achar ela, mas vai buscar ela. Olha, pelo que o Javen disse, ou ela ou a besta que despedaçou ela, um dos dois tem que ir. Quanto foi tirou no história, Lahira? 20. 20? Vocês comentaram alguma coisa sobre o Império Teodiano com ela? Ou não? Nada? Eu comento assim com o grupo, assim, eu comento com o Chaven assim, meio por cima, tipo, que estranho, faz. Acho que desde. Faz muito tempo que eu não vejo isso. Achei que já os humanos já tivessem parado com essas besteiras de Teodiano, não é? Quando o Império caiu, Teodiano, os elfos deixaram o plano material. Foi pouco depois que você foi exilado. Isso. Eu viro assim e falo, isso aqui me traz mais memórias, Chaven. É do quando o Império Teodiano caiu. Fala em voz alta assim pro grupo. Lahira, quando ele fala do Império Terrodiano, quanto você tirou? 19?
20. 20 natural ou não? Não natural. Não, 19 mais 1. Tá. Você... O Império Teudiano era um grande império tecnomágico que existia aqui em Inais. E eles controlaram o mundo durante alguns milênios. Eles colocaram ordem no mundo. Eles construíram grande parte das cidades, construíram grande parte das instalações. Todas as famílias nobres são ligadas a ele de uma forma ou de outra. E o seu povo tinha uma relação de admiração pelos teudianos por tudo que eles construíam. E era visto como uma grande honra para o seu povo conseguir se aproximar de um teudiano e estar nas graças de um deles. Porque geralmente vinha de benesses mágicas daí. Então estar próximo do teudiano era bom para vocês, porque vocês eram beneficiados magicamente. Então, o meu deslumbre, ele só aumenta quanto mais a gente avança e eu vou percebendo onde a gente está. Boa, vocês vão entrando então no local. E agora, daqui em diante, sabe quando vocês andam no jogo, o jogo salva? Daqui em diante, vocês vão entrando e aqui vocês chegam na construção, ela é entreaberta e da subida dela tem um jardim mais bem cuidado e esse jardim é repleto de estátuas, todas em posições diferentes. A maior parte delas é em posições de movimento, assim, com arma na mão, algumas caídas. O que vocês fazem? Eu pergunto se é normal a estátua atacar a gente? Eu acho que vai acontecer. Se fosse normal, acho que a gente não teria muitas estátuas por aí, viu? Olha, vamos atrás do que vocês estão procurando o mais rápido possível. Vocês estão viradas para onde a gente está indo? Eu estou andando, segurando. Estão viradas para onde vocês estão indo. E quem está com a tocha na mão? Eu estou com a tocha na mão, indo na frente. Boa. Você passa a sua tocha... Do lado dele, assim, com as minhas coisas. Você passa a tocha e no topo da construção abandonada, que está assim, abandonada há muito tempo já, você passa a tocha no alto, você enxerga no escuro e você vê que tem alguns morcegos petrificados, presos no teto. Morcego? Eu sei que o morcego é cego, né? Isso é uma fake news, o morcego enxerga. Você, como druida agora, você foi... ludibriado por mim mesmo. Exatamente, o morcego de fato enxerga. Eu também fui enganado por isso há muitos anos, mas o morcego enxerga. Loucura, né? Inclusive, ele sabe um ninho muito lindo. Loucura. Mas ele foi petrificado, a gente vê que era um bicho de verdade que virou pedra. Sim. Quando ele passa a tocha, ele pra cima e fala... Aquelas estátuas de certo também, então não era estátua, era pessoas petrificadas. Não quero ser petrificada, não. Aquela história que o mestre contou, que tem alguma coisa petrificando as pessoas. Eu acho que a gente tá perto dessa coisa, gente. A gente viu os caçadores sendo petrificados, né, por alguma coisa. Eu vou virar assim e falar, olha, acho que vai ser perigoso a partir de agora a gente seguir olhando. Qualquer sinal de perigo, eu acho melhor a gente olhar todo mundo pro chão até o momento, até a gente entender o que tá acontecendo. Senão... Pegar meu escudo, minha massa, é só a gente matar rápido. É meio difícil bater olhando pro chão, mas eu posso tentar. Vocês, então, adentram no local, e quando vocês adentram no local, alguma coisa se move entre os escombros. Na escuridão. Você passa a tocha, vocês que enxergam no escuro, vocês veem. O Chaven não vê, coitado. Mas os três que enxergam no escuro, veem um torso humanoide. O corpo, a parte de baixo, de uma serpente imensa. E a cabeça dela, os seis femininos élficos, a cabeça dela de uma mulher, muito bonita. Por mais que fosse descrever a beleza dela, é difícil passar com tanta exatidão a mistura entre monstruosidade e beleza que desenham o rosto da criatura. E no lugar do cabelo, cobras. E mais cobras. Cada uma criatura própria, sibilando com olhos avermelhados, adornando o cabelo da mulher. O couro da mulher, o couro cabeludo da mulher. Ela carrega um arco na mão. E esse arco, você só enxerga a chave. Quando ela puxa o arco, puxa a corda do arco, e ele se ilumina com energia elétrica. E todos vocês rolem suas iniciativas. Produção, mapa na tela, por favor. Agora.
Iniciativa é onde? Eu sempre me pego aqui. Geralmente então, tá do lado iniciativa, da do lado da armor class. Aqui. Bom, entre 20 e 25? Eu tirei 20. Eu tirei 23. Rolei 20 natural na iniciativa. Ô, louco! O 20 natural mais útil de sempre na batalha. É. Já gastou. Entre 15 e 20? Eu 15. Barrila 19. Barrila 19? Aham. Barrila 19. Chave. Deixa eu ver aqui. E a Zash é a última. Como? Eu tirei 20. Ah, verdade, perdão. Na verdade, eu sou o último, então. Que triste. Olha só. Começa com o Adiran, depois é a Zasha, depois é, é a Lahira, depois é o Chaven e por último é a Zenkamiya. É, o Ajerin, o Ajerin, ele vê ela levantando assim, puxando o arco. Você viu ela? Isso, eu vi. Então rola pra mim o teste, por favor, de constituição. Com? Ih, ó, já vou cair, gente. Foi bom conhecer vocês. Eu rolei um natural. Um natural? Um natural. É, o Ajerin, você sente seu corpo inteiro se petrificando. O Agen virou pedra. Dale. Começamos bem. Seguindo pela ordem. O Agen virou pedra. Nossa, foi mais rápido que eu imaginava. Zasha, o que você faz? O Agen virou pedra. Eu vejo ele virando pedra e eu tipo assim, mas foi ele que falou que não era pra olhar. E aí eu vou correndo o mais próximo que eu consigo chegar dela da distância que eu tô, olhando pro chão. Uhum. Tá. E vai atacar de cabeça baixa. Eu vou atacar no, na cauda dela ali, naquela parte meio serpente que fica no chão. Vai lá então. Ataca com desvantagem porque você não tá olhando pra ela. Mas eu tô olhando pra cauda. Aham. Uhum. Com desvantagem, uhum. Você não tá olhando pra ela. Tá, mas eu tenho... É, 18 e 22. Alguma 22, com desvantagem? O mais baixo é o 18, isso. Acertou, 18 acertou. Tá, aí o meu segundo ataque é esse aqui. Ah, não, esse aqui. Opa, peraí. O segundo ataque tá desacostumada é com o Beyond, né? Só rola para o físico. Isso, meu segundo ataque foi o mais baixo, 19. Acertou também. Então rola dois ataques contra ela. E aí, é o meu bônus, tá? Que eu vou com a outra mão. Mas primeiro eu vou atacar esse, véi. Um foi 10. Okay. O outro foi 8. Okay. Agora eu vou ver se eu acerto a outra mão. Que é minha bônus action. Deixa eu ver. Eu acho que ele já foi mais de baixo. Mais baixo foi 15. 15 acertou. Então, demorou. E esse aí. Porra, foi o dado 6. Também pediu, né? Não teve como, cara. Não teve como. O dado kit. 6 de dano. Dado kit. É, deixar a Lahira, o caminho da Lahira livre. Então. Pra fazer todas as maldades que ela puder. Então dei 3 nela, foi. Tchou, tchou. Na caldinha dela ali. Boa, então você bateu então primeira vez, bateu a segunda vez, sem olhar pra ela. Sem olhar. E a criatura, a Zenkama, então se move com o arco dela e ela sussurra pra você, Zasha. Olhe pra mim, olhe nos meus olhos, veja a beleza. E ela puxa o arco contra você. Chave, sua vez. Não, perdão, mentira. Lahira, sua vez. Lahira, sua vez. Ela é uma serpente, certo? Não sei. Tá. O que você viu de relance. Porque tem. A petrificação da medusa, ela tem um alcance. Então.
Você vai olhar pra ela pra saber como é que ela é? Eu vou fechar meu olho e eu vou usar um suggestion de terceiro nível pra serpente. Tá, boa. O que você vai fazer? E eu vou tentar me comunicar com ela pra ela matar a orca e o sátiro. Boa. Porque eu tô de uma maneira muito amigável. E eu... Qual o seu suggestion? Qual a dificuldade do seu suggestion? Onde eu vejo isso? Qual a DC da magia que você tá usando? Então. Vem, calma. Onde tem? Suggestion Grand Circle. Vamos ver. É Suggestion Serpentine Spellcasting. Suggestion Serpentine? É Spellcasting, é terceiro nível. Se a produção tiver aí, Thiago, vou dar uma olhada. Vou olhar aqui. É, tô abrindo aqui pra olhar. Suggestions of Virginia Spellcasting é 16 de Wisdom. É, 16 de Wisdom, é isso. Boa. A Medusa tem... Não tem. E aí nisso eu também vou estender o pente. Vai o quê? Quando eu for fazer isso, eu vou estender o pente pra ela conseguir ver que eu tô segurando esse pente. Boa, boa, boa. Então ela vai rolar com desvantagem, que tá com o pente dela, vai rolar com desvantagem. Ela viu o pente. Tá. Porque ela passou, ela tirou 19. Mas ela vai rolar com desvantagem, vai rolar de novo. Posso rolar então? Não, a dificuldade é minha, é minha. Tá. Eu tirei 19, passei, mas ela vai rolar com desvantagem. Você mostrou o pente dela pra ela, que ele vai deixar ela em choque. Eu posso usar... E com desvantagem... Eu posso usar Tides of Chaos também? Pra aumentar a desvantagem dela? O que é que dá o Tides of Chaos? Eu ganho vantagem... Ah, não, mas vale como ataque roll esse... Não. Já foi magia feita, é magia, não. Sim. Lahira, joga um D20 pra mim, por favor. Porque você fez a magia, toda vez que você faz a magia... O caos se manifesta em você. Ai. Quanto foi? Um. Muito bom. Lahira, só seu bom. Corpo emana uma onda de energia arcana que pulsa de você e atinge todos os seus companheiros e a criatura. Todos vocês recebem, inclusive você, Lahira, recebem 9 de dano. 9 de dano, direito. Eu posso castar o Serpentine Spellcasting ou não? não dá. Não? Já foi sua ação. Eu também. E você fez a magia nela e sua sugestão, ela aceitou a sugestão. Ela vai atacar, ou no turno dela, ela vai atacar o Sátiro e a Zasha. Você falou de língua de cobra com ela e ela ouviu sua sugestão. Só seu turno acabou então. Você quer se mover, Lahira, pra algum lugar? Não. Pela ordem, então, chave em sua vez. Aliás, eu vou pra trás da cobra. Vai correr pra trás dela? Beleza. Boa. Move então o alcance da Lahira, por favor. Ela não chega até lá. Ela não chega até lá. São 9:30 ela. Então, você pode ficar do lado dela se quiser. Eu fico do lado dela numa posição vantajosa. Boa, beleza. Move ela ali para o lado da cobra, 30 feet ali. Seguindo então. Chaven. A gente está a 30 feet dela ali, mais ou menos. Sim. Uhum. Sim. Ah, eu vou andar ali. Opa, travei aqui. O pet caiu. Disso. Voltei? Ele fechou o olho pra não ver o monstro. É. Vou te atualizar aqui um segundo. Tá, caí. Olha, gente, a vantagem de ter virado pedra logo no primeiro ação do primeiro round é que eu não tomei 9 de dano, viu? Ah, foi tudo voltou, pensado. Voltou, friamente voltei? Calculado aqui, ó. Voltou. Tá ouvindo todo mundo, né? Tô. O Agir não quis fazer parte do combate, né? Na verdade, ele foi mais esperto de todos. Voltou? Tá funcionando? Sim. Ao vivo tem essas coisas, esses problemas. Os online, né? Tem essas coisas. Eu vou andar o suficiente ali, os 15 feet. Ok.
para que eu não precise olhar para ela, e vou projetar a minha sombra na frente dela. Ok. E vou atacar com a minha sombra. Vai lá, então. ?27, acerta? Com desvantagem? Ah? Não, é minha sombra que tá atacando. Ela sua tá... sombra tá olhando pra ela. Sua sombra tá olhando pra ela. Tá olhando pra ela. Ah, beleza. Você precisa olhar. Beleza, acertou. Uhum. Segunda. 15, é certo? 15, é certo. Foi os dois. Deixa eu botar muito mesmo. E aí vou usar ali, um do Unleash Incarnation, que é pra dar mais um ataque com a sombra. Quanto foi? 17 acerta, né? 15 acerta, 17. Deu 3 golpes nela você, né? No total. 3 golpes nela. Descreve seus golpes pra mim, por favor, e rola o dano. Não, a sombra é com a massa, normal. Vai, né? 3 massadas na... voando vai... cobras, arrancando cobras da cabeça. Boa, maravilha. Você vê quando o Sátiro então aparece em cima dela, Lahira, e ele descarrega a fúria dele. Foi 13, 10, 10. 33 de dano. Nossa, 33 de dano. Como que a Medusa tá depois desse golpe? Ela tá fraca, ela tá forte? Tá bem ferida, tá bem ferida. Tá bem ferida. É a vez de quem? Agora é a vez dela, tá, Medusa? E a Medusa no turno dela? E eu tô com o meu escudo na frente. Que a sombra... Boa, no turno dela... É, no turno dela, então ela consegue ver ali na frente só o Azasha, certo? E é você, tá do lado dela, tem uma sombra, eu e uma pedra. Então e... ela levanta pra vocês. Vocês ousam mexer no meu território? Eu sou Zenkamia, uma grande maga. Saiu do meu caminho. E ela levanta a mão dela e joga a bola de fogo com vocês. Teste de destreza, por favor, vocês dois. Eu tenho vantagem contra... Ela calculou a bola de fogo milimetricamente para que não pegasse na Lahira. Não passei. Não passou. Não passou também. Então vocês dois recebem. E aí quando ela se identifica, eu grito para ela que o Zenkamia, quem me mandou aqui foi Lorde Canoff. Você fala o nome do Lorde Canoff para ela? Falo. Quando você fala, lógico que é 9, e o fogo vem. O fogo queimando você. Foi 18 de dano em vocês dois. A bola de fogo cai no chão. Eu sou uma grande arcanista! E ela se move pelo caminho. Vai se movendo. Ela vai na direção da Lahira. Com o pente na mão. Quer dizer, o que tá com o pente na mão, né? Ela vai na sua direção, Lahira. Uhum. Vai deslizando. O que você sabe? E ela vai passando. Dele! E vai deslizando. E ela ignorou o que eu falei. Completamente. Ela te olhou, jogou a bola com você. Tome fogo. Come fogo. E agora ela olhou pra você, surpresa, que você tá vivo ainda, né? Olhou aquilo, tipo, vivo ainda? Você tá vivo ainda, Zasha? Tô. Bem. Boa. Tô, tipo... Boa. Ela se move, então, deslizando, rastejando pelo chão. E ela fala com você, Lahira. Você sabe dele? Eles não entendem se eu falar em serpente com ela, né? Não. Tá, então em serpente eu falo pra ela que eu estava nesse grupo com esses aventureiros e nós encontramos o marido dela e ele nos contou, nos mostrou toda a história dos dois. E esse grupo queria encontrar ela pra tirar vantagem de toda a magia dela e depois disso a matar. E eu, por empatia, por eu ser uma feiticeira, eu entender o preço da magia e de tudo isso, eu tava planejando desde o princípio intentar para ele de alguma maneira, que eu não ia deixar nada de ruim acontecer com ela. Inclusive, que eu também tinha uma grande empatia por ela ter perdido o amor dela. Que ela trocou o amor pela magia. Boa, ótimo. Foi só ali falar, o primeiro Wagner, né? Wagner, no seu turno, você tá com a moeda
da deusa, da deusa da abnegação no bolso, né? E essa moeda, ela quebra maldições. E foi o presente do velho pra você, do velho Gavri. Que você roubou da Lahira. E no seu bolso, ela, a petrificação é uma maldição. E você sente sua vida ir embora do corpo. Mas, aos poucos, você agarra na sua vida e seus pés, dedinho do pé, começa a se mexer. Sabe, dedinho do pé mexendo? Depois, dedinho da mão, seu braço se mexe e as pedras vão voltando. E são absorvidas pela moeda que se desfaz no seu bolso. E você, no final do seu turno, volta e tá de volta, no final do seu turno. Já vou voltar olhando pra baixo. É pra baixo, não vou olhar pra ela de novo. Eu volto olhando curioso. Pro mesmo lugar que ela tava, ela não tá mais lá, eu já olho pra baixo. Boa. Maravilha. É, foi seu turno, então, Zacha, sua vez. O que você faz? Eu vou de novo em direção dela. Sem olhar pra ela. Isso, tá olhando pro chão, né? Boa, maravilha. E vou bater mais uma vez nela. Vai lá. Do mesmo jeito. Com desvantagem de novo? Claro. A não ser que você olhar pra ela, você pode olhar pra ela se quiser. Não. 11, acerta? Não. Então, um já não foi... O outro foi... O mínimo foi 18. Acertou. E tá. E a minha bônus... Vamos ver. É, a bônus também deu 11 e não acertou. Então só acertei um dessa vez. Quanto foi de dano? 6. 6 total, então foi... Tá marcando meu nome no meu próprio documento. Tá. Mas alguém vendo meu documento? Que é isso? Hackers? Russos? É, você bate então com a sua espada nela, né? Sem olhar pra ela. Você vai e bate com a espada sem olhar pra ela. Beleza. É, como ação lendária, ela vai avançar a sua direção e puxar seu pescoço, Zacha, pra você olhar pra ela. Ela vai usar um grapple em você pra você olhar pra ela. Então ela estica o braço pra você e te puxa pra você olhar pra ela. Vai me olhar assim. É, ataque dela foi 17 mais 6, foi 23. Aí eu fiquei com 0, mas como eu sou meio orc, aí eu volto e fico com 1. Não, na verdade, ela foi dando, não. Foi teste pra passar no CA. Ela pegou, você te puxou. Quando pegou, força, então, né? Ela vai pegar seu rosto e virar pra olhar pra ela. Olha pra mim! E vira seu rosto. O que, que você faz? Eu vou tentar resistir. Vou tentar. Ficar de olho fechado assim, ó. Sai. Mas ela tá me segurando com uma mão? Uma das mãos, é. Uma das mãos segura você com muita força. Ela quase tira você do chão e puxa você virar pra ela. Olha pra mim! E te puxa pra perto. Rola um save throw de destreza aí, ver se você conseguir evitar de olhar pra ela a tempo. Quando ela virou você, porque ela virou sua cabeça muito rápido. Vamos ver se você conseguiu fechar o olho a tempo. 5. É, você não conseguiu, você olhou pra ela. Rola um teste de constituição, então, pra ver se você foi petrificada. Save também, né? Aham. 15. 15, você... Tananã. Você passou no teste. Ela não petrificou com você. Como a ação lendária dela foi feita, Zacha foi, já foi sua ação também. Lahira, sua vez. O que você faz? Bom, eu começo a medusa bem ferida, né? Tá ferida, ela é revoltada. E tá na sua direção pra pegar o peito dela de volta. Tá. Bom, eu começo a ver que a situação tá ficando muito caótica e que vai acabar todo mundo morrendo se a gente não fazer... Tá num ritmo... Alguma coisa. E eu vi tá num ritmo ela... interessante pra isso. E eu vi que o druida corno acabou de voltar à vida. Voltou. Então... Eu saio da minha posição e tento ficar entre o meio dela, de todo mundo... E apontando o pente pra ela, eu de novo tento uma comunicação que o melhor é ela se acalmar e a gente tentar conversar, porque nem ela nem eu vamos sair viva, porque esse druida é muito poderoso. Boa. Rola um teste pra mim aí de Deception. Olha, boa no Insight, hein? Caraca. 20. 20? É, eu rolei 12 mais 8. Bom, eu tirei 16. Você... Quando fala isso com ela, ela olha a direção do druida. Revoltada. Ela tá machucada, ferida. A Zacha feriu muito ela, pesado.
o Chaven também. Então ela olha pro druida. Vocês me amaldiçoaram. Foram vocês que me fizeram ficar assim. Acabaram com a minha pesquisa. Acabaram com o meu sonho. Eu vou arrancar o coração de cada um de vocês. E ela avança na direção do Vajren. É a vez agora do Chaven. Eu percebi que ele voltou. Percebeu. Eu vou chegando pra trás, né? Tô aqui com o escudo, vou chegando pra trás pra proteger ele e projeto a minha sombra nas costas dela, que eu tô vendo na direção. Boa. E vou atacar, e gritando pra ela, perguntando onde está a Zenkami, né? Que ela não é... Pra mim não é, né? Sim, eu vim boa. Buscar uma elfa. Boa. Eu posso... Eu fico desesperada, vejo ele atacar. E eu dou um grito. Pera! Gente, ela é a elfa. Ela tá amaldiçoada. Falar é ação livre. Você pode gritar, a elfa é ela. A elfa é ela. Ela é a elfa. Ela que a gente tá procurando. O que, que você faz, Chave, com essa informação? Você tava já com a arma na mão pra bater. Ah, tá lá a sombra, lá já foi uma. Mas não. Vai descer a mão? Peraí, eu conheço muitos elfos. Isso não é uma elfa. Não, você não tá entendendo. Ela foi amaldiçoada. Isso aqui é uma maldição. Ela é a elfa, que ela mexeu com alguma coisa e ela ficou desse jeito. A gente precisa tentar conversar com ela. Não matar, não bater. Conversar. Eu tô perto do Agen aqui. Falou, Agen, você tem alguma coisa que possa controlá-la? Senão... Eu não quero virar nada. Pedra aqui nesse plano. Eu não consigo controlar não. Ela. Eu não tenho nada pra controlar ela. O máximo que a gente pode fazer é incapacitar ela de alguma forma. Ah, tem uma boa forma. Uma massa na mão, olhando pra massa, olhando pro crânio dela. Desceu a primeira. Eu acho que se eu bater... É. Depois a gente cura. A primeira foi... É um bom clipe esse também, depois eu vou ver esse clipe depois. Não bater, conversar, não bater. Segundo foi, eu vou usar mais um Unleash Incarnation pra dar mais um terceiro ataque lá com a sombra. Boa. Conjurar sombra é bonus action ou não? É bonus action. Eu dei meus dois ataques. Aham. Uhum. E gastou a bonus action. E o Unleash Incarnation é especial. Tá, não gasta, beleza. Eu odeio esse é limitado, né? Eu posso usar 4 vezes. É, foi tudo de bom. Falta um hit, os 3 acertaram. Então agora doeu um pouco mais, eu acho. Quanto foi de dano? 15, 12. Total de dano? 2. Não, você rolou pra acertar, tirou mais que 15 em todos os testes de atacar com desvantagem? Sim, foi 19, 18 e 26. Com desvantagem isso? Não, foi a sombra. Ela tá vendo. A sombra pode dar 3 golpes? Ela deu os 2 nos meus ataques normais e eu usei um Unleash Incarnate que ela pode dar mais um. É, você não ataca, né? Que ataca a sombra. Beleza. Quanto foi o total de dano? 42. Descreve esses golpes pra mim, por favor. É, não, o objetivo de incapacitar. Mandar na cabeça. Na cabeça. Arrancando na cabeça cobras. Dela. É. Boa. Então você bateu na cabeça dela mais uma vez, bateu, agarrou nela pelas costas. Olhando, sua sombra agarrou nela pelas costas, puxou ela pelo braço e bateu na cabeça a primeira vez. Você vê quando as cobras, e Lahira, você vê quando as cobras dela começam a morrer no crânio dela. É. Então as cobrinhas começam a morrer com a massa do sátiro batendo. Ah, furioso batendo na cabeça dela. E a sombra vai se desfazendo quando termina o ataque. É, agora é a vez da Medusa. Da Zenkami. Eu tô gritando igual uma maluca. Para, não! Tô gritando igual uma maluca. A Zenkami então se posiciona atrás do Chaven e vira o braço com o arco, desfazendo a sombra, e vira o arco pra você, Chaven. Ela aponta o arco pra você e puxa e dispara. Foi. Eita, 20 natural. É... Ui. 4, 6 vezes 2. 10. Eu nem tô vendo, só tô com o escudo. É. 10, 14, 15, 22, 30 mais 4, 34 de dano, Chaven. Não tem mais, Chaven. Então ela disparou o arco atravessou o peito. Caiu ajoelhado no chão. Você olhou aqui no Chaven, caiu no chão. Caiu olhando, vendo o druida. Qual o seu último pensamento antes de cair, Chaven? O que você pensa quando você cai no chão?
Pensando em lógica nova, que saudade do Sprite me perturbando à noite. Sentimentos de missão falhada. E você cai no chão, então, sentindo saudade. Vendo o druida enquanto os olhos fecham, né? Cai pra trás já. Pela ordem, o Agenem, sua vez, o que você faz? Você vê seu amigo Sátiro caído no chão. Ele tá incapacitado ou foi insta-kill? Ele tá zerado, ele vai rolar teste de morte. Tá zerado? Uhum. Ah, hoje não, amigo. Eu vou... Cara, vendo ele caído assim, eu falo... Ai, saco. É, eu vou castar Healing Word nele, bonus action. Healing Word. Sexual eu... healing. Exato, a minha Healing Word assim é um espirro, eu espirro nele assim. Você espirrou de longe, você espirrou de longe, né? Exato, assim não. Achou! Exato, a Healing Word dele é aquele achou. Exato, é esse que a pessoa grita. Isso, é a Healing Word no Sátiro. Uhum. Curo aqui, deixa eu ver rapidinho. 6 pontos de vida nele. Uhum. E com a minha ação, eu vou. Cara, eu vou ativar a minha entidade simbiótica e vou me aproximar dela de olho pro chão ainda. Boa. É, então, eu me aproximo dela olhando. Com o olho fechado, na verdade. E eu faço aquilo o que eu fiz a última vez, né? Puxo ali a seiva do meu negócio. Dou uma fungada profunda nela e ativo ali o meu modo. Boa. Modo turbo. Como ação lendária dela, ela vai castar magia em você. Então ela olha pra você. Se afaste de mim, elfo! E aponta a mão pra você. Rola um teste de wisdom pra mim, por favor. Um save ou um teste? Save and throw de wisdom. Foi 20 não natural. 20 natural, você passou no teste, tomou só metade. Ela esticou a mão pra você e você vê os seus piores pesadelos tomando forma e arrancando a sua carne. Você vê os seus fungos te devorando. Os fungos que você criou comendo sua pele, arrancando sua pele, desfazendo seus ossos, te desfazendo por inteiro. É, só que o dano mental não foi tão forte porque você conseguiu se ligar a tempo, que é uma ilusão, e você... Isso não é verdade. E você tomou só metade do dano, que teria sido 16, tomou 8. Dando uma risada maléfica internamente na minha mente. Eu não tomei o dano completo porque ela não sabe qual que é o meu pior pesadelo, levou. Nem eu sei. Passei tanta coisa bizarra nessa vida que nem sei o que é o pior pra mim. É, foi a vez da solidariedade dela, então, e agora é a vez da Zasha. Ela tá me segurando ainda? Ela te soltou já. Ah, ela me soltou já? Ah, então eu pego e vou bater na mão. Soltou, você olhou as espadas e largou a mão nela de novo. Você ouviu a Lahira gritando, né, pra atacar, que ela é elfa e tal, não sei o quê, mas você... Foda-se. É, eu vim aqui pra brigar, né, então. Tá na hora do pau. Pra frente e soco. É o pra frente e soco, né, Bel? Eu fiz essa ficha pra botar pra frente e apertar o soco. O mais baixo foi 14. Não, acertou? Ah, esse aqui é 11, também não vou estar acertando. E vamos ver esse aqui. Também não acertei nenhum dessa vez. Nenhum? Boa. Sua vez, então, você bateu nela várias vezes olhando pra baixo, sem olhar pra ela. Nada acontece, você errou todos os golpes, ela tá se movendo, desviando seus golpes. Sua espada vai passando nos lugares onde ela não está. Ela tá esperta agora. Você ouve onde ela tá, e quando você bate, ela não tá mais lá. Sua espada bate só contra as pedras. E foi sua vez, e agora é a vez da Lahira. Muito confusa. Vamos numa suposição. Se os meus colegas de equipe vencem um clarão do chão. Uma suposição. Eles olhariam pra cima? Eles olhariam pra Medusa? Assim, uma suposição. Talvez. Tá. Eu vou rolar um Deception, então. Porque eu vou castar a minha cantrip de Prestidigitation pra surgir um clarão muito forte no chão. E eu vou tentar
enganar que isso foi uma consequência de eu tentar fazer uma magia, mas eu fiz a magia errada. Boa. Rola o teste Deception. Pra todos vocês. A gente rola Insight? Uhum. Eu rolei 24. Eu consigo rolar Eu consigo rolar com vantagem, já que eu já vi ela fazendo essa mesma coisa antes. No meio do combate, o calor do combate. Ah, eu falhei. Falhou? Eu não tenho nem como. 24. Falhou. Chaven? 15. Todos vocês acreditaram que a Lahira falou a verdade. É, então, aquele clarão, vocês vão rolar um teste de destreza pra mim, pra saber se vocês olham pra Medusa ou não. Todos vocês vão rolar um teste de destreza, por favor. Save ou teste só? Save. Ah, beleza. Ixi, 10. 12. Você olhou pra Medusa? Você olhou pra Medusa? Já vou rolar o save de con, então. Isso. Chaven? De con? Não, destreza. Ah, eu tenho vantagem. Valeu. Quanto foi, Chaven? 19. Você não olhou pro Medusa, Chaven. Você não precisa fazer teste. Eu fiz o teste já de com, tirei 9. Eu tirei 9, você falhou? 9, 10. 10, você falhou. Vocês começam... Vocês não falharam por... Vocês começam a virar pedra aos poucos. Uhum. Você tirou quanto, o Wagerin? 9. 9 no Constituição? Isso. Então é 5 a menos do que o 14 dela, você virou pedra automaticamente de novo. Novamente, sou petrificado. E agora sem volta. Você tirou quanto, Zasha? 10. 10, você passou por, você falhou por 4. Então você começa a virar pedra. É, no próximo turno você vai fazer outro teste. Você começou a virar pedra. Você sentiu suas pernas ficando rígidas, seu braço ficando mais rígido, mas você não virou pedra ainda. Seu plano deu parcialmente certo, Lahira, porque o nosso querido Wagerin virou pedra. Eu petrifico olhando pra Lahira, assim, com a cara, com o olhar, assim, de acusação, sabe? De traição. Traíra! Pura reprovação, assim, enquanto eu vou petrificando, assim, olhando pra ela. Você olha a cara de desprezo dele olhando pra você. Com isso, foi a vez da Lahira. E... ela já usou a lendária nesse turno, né? Já usou a lendária, não pode ser usada de novo, então. Chaven, sua vez. Você vê o Wagnerin, que você veio aqui... levaram de volta, dá a chance dele voltar pro plano dos elfos. Ele te curou, te ajudou e ele caiu. Ajudou pela... até então, né? A Lahira diz que ela é arcanista, mas o que eu sei é que ela acabou de não tentar, ela me matou. Mas sim. Você não sabe, eu te enganei. Eu... foi sem querer, o que que eu fiz? Oh, não, mas... por pouco, ela te enganou. Você acreditou nela. Mas por pouco você olhou pra... você não olhou pra Medusa porque você é ágil. Mas você acreditou na Lahira. O clarão do chão foi a magia. Você ficou com medo de ser outra explosão que ela causou em você. Ah, eu vou novamente, né, levantando, projeto meu escudo aqui na frente, projeto a sombra nas costas dela novamente. Porque... e ela vai levar os 3 ataques. Na esperança seja o último, que agora é eu e ela. Acertou, 26. Com desvantagem. Ah, não, é a sombra, tá? Foi bom. É a sombra. 27. Terceiro, deixa eu marcar. O último errou, né? 11 erra. 11 erra. Vou fazer umas contas aqui de fundo de vida. Meu amigo. Quanto foram os danos? Descreve esses golpes pra mim, por favor. Nas costas, ali onde ela foi, agora descendo tudo, né? Da cabeça pras costas. Onde pegar, pegou, né? Onde pegar, pegou, onde na lateral da orelha, assim, que é uma massa, né? Pra dar bem. Boa, maravilha, então, maravilha. Foi 15 e 13. 15 e 13, ok. 15 e 13, ela está com um total de... foi 15 e 13, 28. 28. 42. Você não tá vendo como ela tá. Mas nenhum de vocês está vendo como ela tá. Mas ela está mal. Ela respira com dificuldade. Ela cospe sangue. Várias cobrinhas na cabeça dela já morreram. E ela tá lá. Nas últimas. É a vez da Medusa agora. E ela, nas últimas, ela vira pra você, Lahira. Agora longe do seu encantamento,
E acho que cadê a ficha da medusa, gente? Ah, tá aqui. E longe do encantamento, ela levanta a cabeça e olha pra você, Lahira. Eu sou uma grande arcanista. E meu estado é culpa do seu povo. Vocês fizeram isso comigo. E isso não tem perdão. E ela levanta a mão e joga um relâmpago em você, Lahira. Teste de destreza aí. Essa você não esperava. Literalmente relâmpagos. Não gosto. Puta que pariu, tá? Abraça a cobra. 21, você passou, tomou só metade do dano. Tem chance de você sobreviver. Foi... Nossa! 12, 14, 17, 21, 23. É 29, metade. Você tomou 13 de dano. Não, 14 de dano. Tá viva? Ela jogou relando com você. Desgraçada! E jogou. Morra, Yuan-Ti! E jogou o relâmpago com você. Nisso que o relâmpago dela pega, o meu encantamento físico se esvai. E da minha pele, então, que era humana, eu revelo escamas em volta do meu rosto. O meu cabelo fica muito mais escuro. E eu mostro as características Yuan-Ti, puro sangue. Ofídias. Que eu tinha, então minhas escamas, o meu nariz mais pontiagudo, meus olhos ficam amarelos de serpente. Boa, boa. E a língua bifurcada. Que horror. Maravilha. Você ainda tomou esse relâmpago? Mas tá cobrosa. Sigo plena e gostosa, mas... Cobrosa. Maravilha. Você tomou esse relâmpago no peito, então jogou o relâmpago pra você e ficou chocada que você não morreu. Mas vocês não morrem! Minha maldição nunca vai terminar assim! Vocês não morrem! Não morrem! E ela começa a surtar e começa a falar numa língua que vocês não entendem. E fica desesperada. E ela pega a unha dela, joga o arco no chão e enfia a mão dela no próprio rosto. E puxa um pouco do rosto dela. Isso não sou eu! Não sou eu! E rasga o rosto dela com a unha dela, se machucando. O Ajirei tá petrificado e morto. Zasha, sua vez, o que você faz? Eu consigo bater nela ainda? Sem olhar pra ela, consegue? Não. Mas eu já olhei pra ela. Bater nela em quem? Tem duas cobras. Veja bem. Você vai fazer teste agora no... Veja bem. Eu acabei olhando. Você vai fazer mais um teste, na verdade, no próximo turno. No final do próximo turno. Se você falhar, de novo, você fica petrificada. Se você passar... Você encerra o efeito. Ai, no final do seu turno. No final do meu turno? Então. Mas aí então eu olho pra ela, ué. Eu tô cagada. Então vai olhar pra ela, beleza. Mas ela tá virada pra. Fala rir, né? Sim. Rola o ataque, vai lá. Você livre. Tá, vamos lá. 10 não acerta, mundo. Né? 10 não acerta. Caralho, mas... Agora que eu olhei... Não. Calma. Não acertei 2. Batalha acerta tudo, normal é. É, exato. 16 a minha bonus action. Acertou a bonus action. Mas eu vou usar action surge. E vai atacar mais duas vezes. Guerreiros. Vamos lá, agora 23. Acertou. 20 natural. Meu Deus do céu! Rola seus danos. Então, mas aí agora como que vai ser? Vamos ver aqui. Rola o 20 natural primeiro. Então é 8, aí vezes 2, né? Sim. Tá, 16. Meu Deus do céu. 9. E a minha bônus, 9. 9? Escreve seu último gol pra mim. 16, 9, 9, tá. Escreve seu último gol pra mim, por você acha? Eu fiquei muito puta porque ela me segurou, maluco, tá doida? E aí eu começo a petrificar, mas ela ainda tá perto de mim, então eu falo, tá doida, mulher? E aí eu pego um, erro.
2, erro de novo. Ah, não é possível, porque eu não vou ficar petrificada aqui nesse lugar, não. Eu faço a minha machadinha. Quando eu bato com a minha machadinha na parte de trás da cabeça dela e eu vejo que pegou, aí eu falo, agora ela tá ferrada na minha mão. Aí eu pego e, a título de roleplay, eu faço assim, com as duas, pra cortar a cabeça dela. Ih, Pet, perdeu? Travou? Tá. A título de RP, Pet, eu usei as duas mãos pra cortar a cabeça dela fora. Tá, Pet, tua voz não tá saindo. Agora tá mudo agora. Voltei? Voltou. Constituição é pra fazer? Isso, por favor. É, mas é save, né? Isso, vai lá. Vamos lá. 22? 22 você passou e você não ficou petrificada. Tá travando muito pra mim aqui. Travando muito pra mim aqui. 22 você passou, não ficou petrificada, você conseguiu passar. Maravilha. É, você deu os golpes nela. Como é que foi o último golpe? Esquece de novo, foi o último golpe, por favor. Então, fiz... Tentou cortar a cabeça dela, foi isso? Bati uma vez, não foi, bati outra vez, não foi. Fiquei puta e meti duas aqui, ó. Duas... No pescoço dela. Você sentiu que quase cortou a cabeça dela. Quase. É, no final do seu turno, é a vez do Chaven. Mas antes do Chaven, ela vai usar a ação lendária dela. E ela vai disparar com o arco. Duas vezes. Uma contra você, Zasha. E uma contra o Chaven. Qual o Chaven? Porque a Lahira, ela vai matar na mão. Poxa. Zasha, ela qual tirou Chaven 21 ela contra você. Acho que pegou, né? E Chaven, ela tirou 18 contra você. Ele não tá ouvindo o machado, Pet? Não tô. Eu tenho que reiniciar de novo. Ele perguntou se é o Echo ou ele que você acertou. Ele deu F5 e nem escutou falar. É, a pergunta foi tão, profunda que teve que bater de novo. Exato, ele já encerrou essa. Deixa eu ver se ele vai voltar. É, então. Era pra gente ter ido. Aí Pet. Tá me ouvindo? Agora eu vou te dizer. Cara, que saudade de estúdio, meu Deus, que saudade de estúdio. É. Compra um que cabo com a internet. Pô. Jogar de casa é muito complicado, caraca, meu Deus, os streamers realmente são muito vitoriosos. Meu amigo. Tá, eu falei qual chave? Ah, tá com você, o chave de verdade. Ela tem alguma desvantagem por ele estar atrás do Agerim petrificado, o Agerim 2 metros da frente dela? Atrás da pode, pedra? Atrás pode dar 2 CA pra ele a mais. Quanto é o CA, chave? 18. Seu CA é 18? Ah. Ela tirou quanto você? Eu não lembro agora. Foi 18, né? Não sei. Ou foi 20? O chat viu aí quando lembra quanto foi? Eu não lembro quanto foi. Chat não, o chat nunca esquece. É, o chat não esquece, mas. Eu não lembro de agora. Eu travei, é, caí. É, você travou aqui pra mim. Ai, na chat, hora fala 13. Foi 18, 23? É, então ela não acertou você, Chaven, porque você tá protegido pelos. Pelos restos mortais do druida. O druida, até morto, atrapalha a Lahira. Nunca. É, você tomou. Foi 9 de dano, Zasha. 9? Uhum. Foi a ação lendária dela, deu 2 ataques. A flecha não pegou nele. E. Agora eu. Sua vez. É eu. E como ela ignorou lá meu. Não, época, mentira, não é sua vez. Era eu. É, sim, pô. A Lahira não agiu ainda. A Lahira não agiu ainda. É a Lahira antes. Ah, eu tô assim, eu tô meio perdida, porque eu não sei se eu tento ajudar eles a matar ela, porque ela também quer me matar, ou se eu mato ela. Ela quer muito te matar. Então eu me afasto um pouco dela. E eu vou usar um... Tá, eu quero fazer uma maracutaia, é o seguinte. Eu quero usar... Porra, mais uma, né? É só o que você tá fazendo. Eu quero usar a minha Meta Magic pra duplicar a minha spell, né? Twine Spell. E aí eu vou castar o Chaos Bolt de terceiro nível...
Eu quero castar um na Medusa e um no. No. Chaven. No Chaven. Só que, de novo, eu quero rolar um Deception pra parecer que isso também foi fora do meu controle. Boa, maravilha. Roda Deception primeiro. 27. É, 27, enfim. Ela pediu desculpa, já lançou o raio pedindo desculpa. Rola o Chaos Bolt. Desculpa. Tá, peraí. Rola o site aí pra ver se não é 20 natural. Ah, eu rolo no hit, né? Eu clico no hit. Isso aí. Uhum. Rola os insights aí, galera, pra ver se não é 20 natural. Não vamos deixar 17. Essa... Mentira, 17 não. Em quem? Na Medusa ou no Chaven? No Chaven. Então o Chaos Bolt não acertou nele. Ah, então eu vou usar Tides of Chaos pra rolar de novo. Boa, vai lá, rola aí. Não acertou o Chaven. O Chaven é inacertável. O Druida pegou tudo na estátua do Druida. Calma, tudo gente. Pegou na estátua do Druida. Parece que a estátua se moveu pro lado um pouquinho pra proteger ele. Ela continua olhando fixamente. Você ficou com essa impressão. Você ficou com essa impressão. E o outro foi na Medusa o golpe. Rola o golpe na Medusa, então. 25. Acertou a Medusa. Com 25 acertava o Chaven e o Agile matava os dois. Descreve seu golpe pra mim, Lahira, por favor, na Medusa. Como é que foi seu Chaos Bolt na Medusa? Bom, uma mão minha tava adaga. As minhas escamas, elas vão se mexendo e elas não vão... enquanto eu vou castando a magia, eu falo em serpente. Essa magia, ela sai canalizada de todo o meu corpo. Meu corpo esquenta muito, por isso que as minhas vestes são sempre muito finas. Porque é a seda, ela se move com a frequência que o meu corpo vai esquentando e vai tudo mexendo. E quando eu falo a última a palavra, rac, o meu raio sai da minha mão e pega na Medusa. E pega, enquanto ela tá gritando, o meu raio entra na garganta dela. Ela tava parcialmente cortada pelos golpes de Azasha. E o raio agora atinge ela em cheio na boca, com a boca aberta, e ela não consegue concluir o que ela tava dizendo. O raio atinge ela, ela se contorce. E você vê quando ela adormece o braço, os olhos fecham. As serpentes da cabeça dela começam a cair uma por uma. Caindo, caindo, ficando amolecidas. E ela tomba pra frente. No chão de pedra. Em silêncio. Finalmente. O que vocês fazem, Zen? Camia está caída, estirada no chão. Mas que é isso aí, galera? Vocês são muito doidos. Essa batalha foi da hora. Tem muita história pra contar agora. Mas, assim, vocês vão me dar uma licença aí que eu vou dar uma olhada se tem alguma coisa aí pra pegar. Dinheiro, você... né? Você... Rola um teste de investigation, por favor. O que, que você faz, Chaven? Como que é meu... meu esquema pra voltar? Você só volta. Você pega uma árvore e volta. Não esquece da cabeça, pô. Você não tá banido. É, você precisava resgatar ela, né? Você veio aqui resgatar ela. Por isso o nome da quest, inclusive, era resgate da Flecha Dançarina. Mas então, a moeda que era pra resgatar ela, o Ashley usou. Não propositalmente, assim. Eu paguei pelos meus pecados já. Porque, novamente, aqui termina. Não, então, o meu esquema pra voltar lá com o pessoal de Feyod. Tem alguma coisa pra invocar, o portal aqui? Eu preciso. Não, você vai entrar numa árvore e voltar. Você vai só falar as palavras numa árvore e voltar. Você não é exilado. Aqui não funciona. Aqui não, tem que sair daqui. É, tem que ir lá pra fora. A minha ideia era levar a Zencâmera e a estátua do Ágil, né? É, os dois lá, não né, dá. Tem muitos recursos pra que... Os dois não dá. Você leva um ou outro? Quem você quer levar? Então vou levar o Ágil, né? Então ele pega a estátua do elfo, força, mas... ele pega a estátua, levanta a estátua do chão pequenininho, eu vou levar a estátua comigo. Você eu falo... Um teste, Zasha. E ela tá nada. Morta ou... Ela tá morta. Tá morta. Morta, bem morta, ela tomou um Chaos Bolt na garganta. A Larreira fez certeza que ela morreu. Garantiu. Você vai levar então, você ele pega o corpo, você deu quanto no teste, Zasha? Eu tirei 9, então...
É, você achou só ouro. Tinha outras coisas aqui, mas você achou só ouro. E você achou 250 moedas de ouro aqui. Ela tá lá fora, nisso? Ela foi pro outro canto, ela tá lá atrás. Ela tá lá atrás. Tá. Buscando ouro. E o Chaven pegou o Ajeren e levantou ele. Muito ferido. E levantou o Ajeren pra levar ele embora. Eu vejo ele levando? Ou ele tá muito longe? Não, tá, você tá lá dentro. Você tá fuçando ouro lá dentro. Eu quero tentar matar o Sátiro. Pelas costas? Aham. O Sátiro tá lá levantando ele pelas costas, levantando ele. O que você faz? Tem 20 de força, peguei a estátua com tranquilidade. Assim. Ele tá muito ferido, tá com a estátua, tá mega incapacitado. Eu vou chegando pertinho dele. Eu cuspo nas minhas duas adagas. E eu vou andando lentamente. Vou chegando perto dele, eu vejo que ele tá andando lento. Eu chego perto do ouvido dele. E eu falo assim, nada pessoal, meu querido. E eu enfio minhas duas adagas no pescoço dele. Rola um teste de ataque pra mim. Rola um teste de ataque pra mim, por favor. É o que ainda? É a dagger? É, saca a dagger. Hit a dagger. Eu vou rodar dois que são duas adagas, né? É, você na verdade dá uma só, né? Porque você não é ambidestra, mas você dá um ataque nele. A segunda é efeito visual. 16. Uhum. 16, você não consegue acertar ele. Ele bateu, se protegeu o tempo. Você bateu na estátua. Pesou na hora, assim. Ela... Tá, então eu vou rolar um poison spray nele. Aí é a vez dele agora é a vez dele. O que, que você faz na sua ação, Chave? Você vê que tipo ela bateu na estátua. Pra você, parece que ela tá com raiva da estátua, porque ela cravou a daga na estátua. Me desculpa, Sátiro, eu juntei muita raiva desse druida. Eu precisava descontar isso de alguma maneira. Ela fez uma rachadura na estátua. Quanto tempo pra eu virar espírito vingativo, ô Pet? Assim, que nem o fantasma do Karius lá? Agora você sabe quanto tempo o Karius, né? Exato. O que, que você faz, Chaven? Eu percebi que era um ataque geral. Ela falou, né? Me perdoa. Ela foi atacar a estátua. Ela botar a estátua no chão e... E ao invés de sumonar o eco agora, eu vou usar minha bonus action pra usar um second wind, que eu não tinha usado, recuperar um HP. Sim. Zasha, você tá voltando agora, tá? Você tá voltando agora. Grito a Zasha, recuperei só 6. Eu vou gritar a Zasha enquanto... Você vai gritar o que, Zasha? Falou o que com a Zasha? Essa louca aqui! Socorro! Tá louca! Não acaba essas cobras! E vou dar uma... Se me atacar, eu vou atacar. Vou dar uma Inês Brasil usada nela. Vai lá. Aí essa 26 acerta muito. Acerta. Aí depois foi um natural. Zasha, você chegou, tá? Chegou. 9 de dano só, não sei. 9 de dano, Lahira. Eu tomo 9 de dano? 9 de dano. É. Tá, nisso que ela chega, eu grito pra ela. Eu dou um berro e falo que ele tá tentando me atacar. E você chega e vê atacando ali cheio. Metendo a massa nela, vrapo, na cara dela. Tá de pé ainda, Lahira, com 9 de dano ou não? Tô de pé. Tá. Eu chego lá e falo... Galera, já acabou. Até eu que tô lutando aqui já cansei. Ela tentou me matar. Eu falo, não, Lahira, você é muito... Nossa, mas você é muito louca. Você tem que parar aí com esses paranauê, mina. Aí eu pego ela assim, ó. Tipo, no colo assim, ó. E vou carregando ela pra longe, saindo da... Vem, te arrastando. Vem comigo, já arrastando embora dali. E eu aceito, ser levada. Vou, você vai se levando embora. Esperneando. Se debatendo. Tá bem, o Waffle levando embora. E você leva o Chave, você leva o Agile de volta pra Feywild. É, pra ser cuidado lá em Feywild. O dano lá na estátua, eu vou levar ele pra Feywild pra ver se os arcanistas lá conseguem reverter isso. E você vai embora de lá. Zasha, você volta pro vilarejo com bastante ouro agora. Agradecer a Zasha primeiro, não agradeço a Laíra. Né? Nunca, jamais. Obrigado por nada. Boa viagem, aventureiros. O resgate não foi concluído. Vocês mataram a pessoa que vieram salvar.
Eu não tenho nada com isso. Você leva a Lahir embora, as astas ali, até um ponto que vocês se separam na floresta e ela vai pra um canto e você vai pra outro. Você separa. Tchau, e você levou. Tchau. E você levou o druida de volta pra Feywild pra ser cuidado. E o dia se encerra. Cada um no seu canto. E a gente conclui o nosso resgate. Assassinato. Vou atualizar no YouTube o nome. Assassinato na floresta do Sarina. Tentativa de assassinato, né? Porque ele o caiu de até... Novo. Ele caiu com a Sarina. Ah, não, voltou. Tem ou não? Voltei. Voltou. Culpa do azar do druida, né? Que foi petrificado no... Pô. Cara, o druida, assim, hoje tá não tinha, cara. Não, acho que não. Tá travado. Né? É, druida tava lá pra fazer isso. Uma adaga enfiada na estátua. Uma adaga enfiada na estátua. Tudo que o druida podia fazer pra atrapalhar a Lahir, ele fez. Não, cara, ele falhou no combate. Ele inteira hoje de novo, novamente. É druida. A gente. Gente, eu voltei, né? Voltei mesmo. Voltou. Tá ouvindo todo mundo? Gente, obrigado a todo mundo que assistiu esse resgate na floresta da dançarina. Obrigado a todo mundo, obrigado Bel por ter jogado com a gente hoje. Obrigado, Rafa. Gata surpresa você com a gente, Rafa. Espero ver você mais vezes nas nossas mesas. O muso do chat. Machado, espero te ver também mais vezes por aqui jogando com a gente, é um sátiro. E. Delícia, é sempre um prazer jogar contigo. Vai jogar no presencial com a gente? Com certeza. Vai ser incrível. Gente, muito obrigado a todo mundo. E. Vai encerrar? A gente encerra pra tela dupla. Valeu, galera. Valeu, pessoal. Tchau, tchau. Obrigado. Foi, Ítalo? Foi. Terra dupla. Sim, tá vendo. Já tá na tela dupla com vocês dois. Nessa aventura, o resgate da Floresta Dançarina, a gente tem um pós-créditos. Lahira, você volta ao templo da criatura assassinada, porque sua missão não foi completamente cumprida com ela. Você rasteja até o templo sozinha, ferida, machucada, e chega até o templo depois de lutar com as sombras que cercavam o caminho protegendo o templo, as sombras que queriam te impedir de chegar até ali. O seu destino é um só, e você vai se tornar a hospedeira. Você chega até o corpo morto da Zenkamia e, usando os ritos profanos de necromancia do seu povo, você fala pro corpo, pro cadáver. E ele abre os olhos e te olha, assustado. E ela diz: nem na morte o seu povo me respeita. Nem na morte eu tenho paz. O que você quer perguntar pra ela, Lahira? Silêncio, plebe. E o fantasma, o corpo se amolece. Escute o que eu vou lhe dizer e perguntar em silêncio. E se você não me responder o que eu quero, pode ter a certeza que eu vou fazer o que for preciso para continuar te perturbando do outro lado. Aonde está o artefato que eu procuro? O corpo da Medusa se retorce. Minha pesquisa, meu sofrimento. E ela para. Eu não consigo resistir. E ela olha para você na terra das Tabaxes, na ilha de Savas. Enterrado na terra, enterrado na areia azulada. Lá você encontra o amuleto que você procura, na terra das Tabaxes. E o corpo se desfaz de vez, e o espírito deixa aquele corpo respondendo a sua pergunta. Eu consigo castar uma necromancia para infundir aquele pente com um pouco do espírito dela, para ser como se fosse um detector desse artefato? Consegue. Você precisa ir pra uma ilha. E a única maneira de ir pra uma ilha é ir pra uma cidade que tenha porto. Você casta energia necromante naquele pente, olha em direção ao horizonte, procurando o oceano. Você vê algumas cidades no caminho, do lugar alto que tá agora, suspira e sabe pra onde é seu próximo destino, Lahira. Pra onde você vai. Você deixa o templo e... Saio plena, com o vento soprando nos meus cabelos. Tô toda fodida, ensanguentada. Eu já sei que eu vou passar na cachoeira pra me lavar,
Para recuperar minhas forças e poder estar bonita e preparada para minha próxima aventura. Porque não podem descobrir que eu sou Yuan Tia. Você se lava e agora, de fato, a gente termina a nossa sessão. É, nosso spin-off no Resgate da Floresta da Dançarina. Gente, obrigado a todo mundo do chat color. Nerissa, obrigado pela sua participação. A gente linka seu personagem agora com a campanha principal. É, vai ser um prazer ter você com a gente na nossa mesa, em estúdio. Uma miniatura bem legal separada para você. E a gente se encontra terça que vem, na próxima sessão do D20. Culture. Obrigado a todo mundo que colou aqui. Terça que vem. Um abraço. Beijo para todos. Encerramento na tela. Podem falar. Cuidado que a gente continua na live da Gente, muito legal. É, gente. Muito bom, muito bom, muito Oi, legal. Nerissa. Eu falando pra caramba aqui e tal, depois eu fui reparar. Caraca, eu tô vazando lá. Não, mas tá de boa, tá de boa, né? No azar, né? Deu sorte ali, né? Tudo funcionou. Verdade. Saímos vivos. Nada deu No certo. limite, No a Lahira limite. errou todos os ataques Eu achei que a Lahira ia matar com todo mundo. 6 de Eu achei que a HP, Lahira e a ele errou. Medusa ia matar todo mundo. Eu Achei. queria, tava nos meus planos. Ela errou 3 ataques em mil com 6 de HP. O Mas ela pior é tem que, outra tipo, oportunidade agora eu ganhei o na campanha segundo principal e. ataque nela que mataria ela. Então ela E, cairia. porra, Rafael, caralho, que azar da porra você, hein? Puta Cara, que eu abri muito pariu. mal. Sabe o que é pior? Tipo, na hora que eu perdi a moeda, eu falei, não, eu tenho Dispel Magic. Eu ainda consigo tentar dar Dispel na maldição, se, Ai. tipo, tudo Tirou ela, falhar. não deu. Aí Tirou caiu o ela. chave. Não, vou Não, salvar o eu chave. acabei com 2 de HP, cara. Tipo, por pouco eu não fui de chave. Eu pensei, acerta aquele último, ela Nossa, caía, eu que eu fiquei com errei o 2 de segundo HP. ataque. Foi tudo muito engraçado ali, Eu pra já dar um tava limite mesmo. planejando pegar um incenso e rezar pra Deus da magia, assim. Tipo, já tava no meu plano já, porque Cara, eu acho eu que assim, tava deu na tudo errado merda. pra todo mundo, perdão. É, muito bom, cara. Gostei muito. Foi muito bom, muito bom. Foi Gente, até me melhor do que eu pega aqui, esperava. que eu vou continuar aqui também. Valeuzão, todo mundo. Valeu. Valeu, Boa Nerissa. live aí, Nerissa. Até o Boa noite. presencial. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Valeu, Beijo. gente. Gente, descansinho rápido, 5 minutinhos pra fazer um xixi, comer alguma coisinha, e aí a gente volta com RP, tá bom? Espero. Lalalalândia! Vejo vocês daqui a pouquinho. Mua!